Salve, salve, viajantes! Sejam bem-vindos! Apertem os cintos, pois estamos indo para Vênus. E a gente já estava conversando antes do programa pois começar, estava é. né? acontecendo o programa já. A gente já contou a história de mãe aqui. De, professora. de é, História de, de, franja. de franja. A gente já estava em várias pautas aqui, a gente só esqueceu de ligar ao vivo. <laughs> Mas estamos aqui com ele, ó, Marco Antônio de Biagi. Muito obrigado, obrigado pelo convite. Eu vi uma vez uma entrevista com a Luisa. Luísa. Né? Adorei. Falei quero ir lá. Ela é Ó, Passou um anjo. A Dani me mandou. Olha aí. é, é um verdade. Zap. Ela é, é demais. Verdade. Muito Inclusive, Luísa, essa semana postou uma foto que ela tava toda numa lança, toda de biquíni. Eu fui comentando na foto dela, sei assim, esse George Michael, incrível <laughs> que ela contou. Uhum. Que ela fez o George Michael no show dos famosos. Ah, No é Faustão. Verdade. E ela tava de paquera com agora esposo dela nessa época, e ela falou: "Jamais que ele ia olhar para mim que eu apareci toda de George, George Michael". Michael. Yeah. Aí na semana seguinte que ela fez, quem foi na outra semana que ela fez? Que aí ela fez uma tipo já, aí já tava com uma roupa mais justinha é. e tal, um e que, aí ela tipo, era tipo Lady Gaga, sei é, lá. É, e aí dela falou assim, que no, na primeira semana ela Kate falou acho que na primeira semana ele olhou e eu falou: "Não, não essa Luísa não tá dando mais não". <laughs> Maravilhosa. Maravilhosa. Eu adoro George Michael. Você viu aquela modelo tão linda que faleceu ontem, né? Da era da Supermodels mesmo, é do famoso clipe dele, né? Ah, Você falou agora, é. Não tinha super, visto. super, super mesmo. Aquela morreu de câncer no seio. Eram quatro, né? A linda evangelista, Naomi, essa... Tinha uhum. mais uma que eu esqueci. A Christy Turlington. E aí, morreu ontem, nova, 56 anos. Você acompanha o tempo todo, né? Mundo ah, da eu, moda. Eu, olha, eu lia muito, né? Até assim, gente, é uma coisa que, nessa né, minha vida, convivendo com pessoas muito interessantes, muito bem-sucedidas, o que todas têm em comum é o hábito de ler, né? E eu era um deles. E por causa do Instagram, depois eu confesso que eu abandonei. Uhum. Então, na pandemia, porque é tão interessante, né, gente? Quando você vê, você tá lá. Uhum. Cinco da manhã, né? Uhum. Porque eu adoro comida, adoro hotéis, Fofocas. adoro fofoca de artista, quem separou, não sei o lá. E gosto da minha profissão, né? Ver o que está acontecendo no mundo. Então, por exemplo,. Que loucura! Quando eu fazia as capas, por exemplo, né, era tudo em segredo. Às vezes a gente guardava as Polaroids para nenhuma revista copiar, né? Eu lembro que uma vez eu fiz uma mala direta e foi uma Polaroid de uma roupa que não queria sair com a menina de suquita. Lembra dela? Sim. Fui chamado na redação que eu era o cabeleireiro da capa da Nova 30 anos. Tomei um esporro. Por causa dessa Polaroid que eu botei na mala direta, avisando que eu estava trocando de salão, e chegou na mão dela. Né? Nem tinha internet naquele tempo. Porque essa roupa a gente poderia aproveitar um dia, você queimou. Não queria aproveitar, né? Uhum. Mas Por... queriam culpar alguém? É, queriam culpar alguém. E aí, essas mudanças do mundo, porque eu estava falando isso? No final. Antes das revistas acabarem, eu tenho muitos seguidores. A diretora já pode postar para ir fazendo barulho, para dando um esquenta. Olha que loucura! Mudou muito, muda, né? As mudanças, né? E hoje em dia a gente faz, eu costumo brincar que o Instagram é uma caras que você faz ali, né? É. E você nunca sabe, né? O que vai explodir? Né? O meu post mais visto da história com mais de um milhão. Eu tenho um cachorro que é uma bolinha desse, Ai, desse tamanhinho, bom. e ele fez xixi bem no tapete. Eu mando você de volta pro pet shop, você tá entendendo? <laughs> e ele me olhando assim explodiu. O né? E às vezes você posta uma mulher deslumbrante, né? O melhor uma trabalho da model, sua vida. não dá nada. É. É, né? Porque é assim ah, ela mesmo. é linda mesmo. Ó. Nunca vou ter você magra como ela, nunca e ser posta, né? Você posta uma trivialidade é, e e às história, vezes, né? né, e redes sociais é muito engraçado. Quando eu sinto o Instagram tá meio tá fraco ontem e hoje, o que tá acontecendo? Aí tem aquelas que eu sei que eu posto já pode bombar uhum. as princesas. Aí eu ponho lá, povo adora que você tá falando com ele, né? Kate ou Megan. Odeio ela, prefiro. Isso aí já é o assunto, é a praia da crise. Menino, esse vamos entrar na fofoca. Você viu que o, o parlamento pediu para retirar os títulos? Do. Do Harry? Aham. Uh -huh. Pediu politicamente, ler. porque assim, é, existe a parte família, mas existe a parte política, né? E aí entendeu-se que a postura deles é tipo. É, é, Aí, Se você, como pai, no caso pro Charles, né? Se você como pai perdoa, Ema, Ema, cada um com o seu problema. Mas a gente, enquanto país, não admite que ele fale dessa forma. Então pediram a retirada dos títulos, agora oficialmente. Que loucura. O negócio né? vai, Eita, pegar fogo, vai pegar fogo, cara. Fogo. E ele foi é, desconvidado para a uh, coroação, né? Meu pai. Depois do lançamento do livro. O já livro tava... chegou ontem no mundo inteiro. Então, né? aí já tava o negócio da série. A série já tava assim, poucas ideias. Depois do livro, parece que o um negócio. Eu aí... adoro americano como eles sabem fazer dinheiro. É. O livro acabou de lançar, já, já tá é o mais 50 vendido. 50 off. É? Por isso que americano, <laughs> você vê as, os números dos livros lá, vendeu 5 milhões, 10 milhões, 100 milhões. Vira best seller é. porque fácil. Porque começa né? com 40 dólares, dois dias depois já está 19,99. Uh -huh. Um mês já está 9,99. Uh -huh. Então as pessoas compram, né? Acho que nem Vocês tá? depois já saiu o filme do livro, né? É. <laughs> mas ele, eu já estive perto dele. Foi num evento que ele teve no Brasil. Na. Como que chama aquela escola de inglês? A mais famosa, enorme em Pinheiro. Cultura Chiquaire, inglesa? A própria. Ele é lindo, ele, tem um, ele é alto, ele tem aquele olho, sabe? É, é príncipe, né? Tem pessoas que são escolhidas assim por Deus. Não, não existe uma que não tenha passado Sim. na minha mão, né? Então, que tem, por exemplo, uma que eu te falo agora, a, a Gisele, claro, é, ter uma coisa. Ela chega, vem. Um, a Galisteu, onde ela chega, tem, tem um farolete ligado hum, nela. Uma energia, né? Hum. E a Ana Maria Braga. Nossa, imagina. A Ana Maria Braga, você vê, ela dá até vontade de chorar, assim, dá uma coisa. Nossa, o olho imagino. dela é uma. Fagura, que mulher sabe? forte, ela cê, é, né? Você para pra ouvir. Cê, e aí e a gente olha. Posso falar uma coisa? Travando, olha que engraçado. Eu nunca na minha vida, né? Eu nunca fui tímido, para falar a verdade, mas eu sempre fui louco pela Gal Costa. Uhum. Pra mim, a Gal nasceu no lugar era errado. Se ela, Eli Alcione, tivesse nascido na América, elas são nível Aretha Franklin, tá? E um dia eu tava no restaurante Dinheiro, ela jantando, e ela ficava assim para mim: <laughs> Menina, mandei no salão pegar meu shampoo. Que eu vou mandar para vocês também, que eu vim direto de casa, uma sacola linda, mandei entregar a minha irmã. Leva pessoalmente! Ela tá rindo, sorrindo para você. Eu travei, tá? E aí, olha que babaca, o garçom chegou, ela ficou. Ela fazia obrigado. E olha ele, eu estou falando agora, eu ah. lembrei disso. E eu falei: nunca na minha vida eu vou pedir autógrafo para ninguém, eu acho que só a Madonna. Porque mais cedo ou mais tarde, ele elas vão estar na minha cadeira, sim, né? Sim. Dito e feito. Um dia eu tava no camarote da Brahma, meu credenciamento é ali no porcão. Então, vai chegando os famosos e tem petisco. Agora trocou, né? De repente escutei assim um "ué". Era o Ronaldo Fenômeno. Uhum. Aí, querido, beijo Ronaldo, um beijo Negócio, Ronaldo. Um piripaque, e eu tava com a Hortência do basquete, que é a minha melhor amiga, porque está no nosso inconsciente de brasileiro, futebol. Eu lembrava do Galvão, né? Ronaldo, Ronaldo. Falei, Hortência, pelo amor de Deus, eu quero autógrafo, uma foto com ele. Ela levantou. Né? foi falar com ele, ele beija a mão dela todo mundo chama ela de rainha né? não, eu vou lá agora, parou de comer e veio fazer a foto comigo Meu eu Deus. travei também, eu só me lembro uma coisa era o auge dele que o ele. era muito musculoso e fala baixinho e deixa você se sentir importante é verdade, é isso mesmo e é... essa... eu achei ele deslumbrante, resumindo como ser humano eu adoro o Ronaldo Fenômeno é e aí na minha casa toda, imagina que a minha casa é cheia de foto com as famosas não, só tem uma foto Quem? eu e o Ronaldo ele Maravilha. nem sabe, então tá registrado agora, agora vai saber, a gente conheceu o Ronaldo também e você fez a descrição perfeita uhum. é exatamente ele isso te é um deixa cara... saber que é. você é importante e fala baixo, sempre muito discreto nossa, foi isso mesmo Impressionante. Ele é um cara assim, a gente já falou dele aqui, outras vezes sempre com elogios, porque é exatamente isso. Ele para pra ouvir, ele olha nos olhos, ele responde, fala tudo, né? Com convicção. Sabia nosso nome. É impressionante. É impressionante mesmo. É impressionante mesmo. Vocês fazem programa todo dia, né? É. é. Meu Deus, é, mais, é igual apresentar o Jornal Nacional, muito mais legal, né? Pois <laughs> é. Porque Pô, vocês têm que estudar o perfil. Com certeza. Na pandemia, porque eu sou, eu trabalho, me curio do câncer trabalhando. Quando eu fi, é, tive que ficar no lockdown, como todos nós, eu falei: misericórdia, eu vou ficar louco, vou começar a fazer live todo dia. Aí comecei a entrevistar os amigos famosos, cabeleireiro, maquiador. Depois de 10 dias, é tudo variação sobre o mesmo tema. As mulheres são as mesmas, né? Falei, ah, agora eu gosto de desafio. Vou entrevistar gente de todas as áreas. Fudida, literalmente. Comecei Ludmila Rajal, essa da médica. médica que a, traga ela aqui, que ela é incrível. Virou, olha a sumidade hoje do Covid, do, do, do Papa do Coração, né? Uhum. Deu 10 mil durante uma hora e pouco de live. 10 mil pessoas tempo inteiro. Caraca. Aí eu fiz de dermato, eu fiz decorador famoso, o Sig é minha, eu fiz top model, aí fiz 133 live. Amei. Na segunda eu já tinha bordeado, sabe? Ah, não tô cansado. Aí eu já comecei a relaxar também. E era aquele lockdown que ai ah, vamos levar na liberdade comer um pastel dentro do carro para ver o mundo, né? E... E aí eu tô falando isso porque eu tinha que estudar, porque... O que, que eu vou perguntar para um médico ferrado, um super médico? Aí teve um também que vocês têm que trazer aqui, vou lembrar o nome dele, que é o famoso doutor Cocô. Já ouviu falar? Sim, já ouvi falar. Ele é famoso mundialmente, ele é divertido, ele vem com a almofada, que é um... Um emoji cocôzinho. De E aí, segundo ele, que cada vez está mais provado isso... Todos os nossos problemas surgem do intestino. Menina, eu já ouvi isso seriamente. Inclusive, é. um amigo nosso comum, depois te falo, quem veio contar pra mim que, tipo, tava tendo vários problemas, é, acho que era dor de cabeça, sei lá, o que um monte de coisa, daí foi. rodava, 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 ninguém achava. E aí ele foi, fez, fez o tratamento do intestino e, e resolveu. 90% Caraca. das doenças são inflamação. Nós temos corpo inflamado, macrobiota. Couro cabeludo. E uma dica que eu vou estar aqui de ouro, já logo no início do nosso podcast. Olha aí, galera. Baratinho, compra no Mercado Livre compra ou manda cúrcuma, açafrão, uma cápsula por dia. Aquilo é o anti-inflamatório anti da natureza. Na Índia não tem câncer, porque eles comem isso tempero. Que nem nós temos a pimenta, o alho, eles é o açafrão. Então, na, na Índia não tem câncer, é quase zero a taxa por causa do açafrão. Então, compra e a pele fica divina e o cabelo fica forte, porque você tratou a macrobiota, uhum. né? o intestino, a macrobiota é o mesmo, o cabelo vem. Vem a, e agora o que eu mais escuto não tem quem não teve Covid, né? As mulheres desesperadas, com queda de cabelo, né? Já, não, passa um ano e continua caindo, por causa da Covid. Então, toma o anti-inflamatório, o cúrcuma e açafrão ou turmeric, que é a mesma coisa, só muda o nome, Tá? Eu compro no Mercado Livre, que é barato, e tem americano, faz stand, standards, hum. que é concentrado, é uma só. Porque, às vezes, você compra umas aí, é três comprimidos, é um saco tomar, né? Compra americano, toma uma por dia, acabou. E tem um negócio novo também, chamado mon... para queda de cabelo, Keranate, com K. Queranate. Você manda em farmácia de manipulação. Uma por dia. Você vê o teu cabelo... A tua pele, a tua unha é impressionante e baratinho, tá? Não é caro. Acho que vem da Itália. E muda tudo muda até o cheiro do cocô. Por Deus. E é, e é natural. É Queiranate. com K. Então, tomou uma cápsula de Queiranate, uma de cúrcuma, você tira a inflamação. Não precisa ir nesses médicos caríssimos gastar uma bala. Olha aí a dica. Tá Cara, bom. Eu, eu vou procurar essa caranate aí. Vamos dar os recados, inclusive, Vamos. pra gente poder entrar no papo? Se você quiser mandar suas dúvidas pro Marco, ele tá aqui pra isso, pode mandar, pergunta, lá em nv99.com.br barra Vênus, que é a nossa plataforma. A gente tem o um limite de 15 mensagens e elas custam entre 100 Sparks e 300 Sparks. Sim. Então manda lá que a gente tá esperando. Boa, se você estiver assistindo a gente pela Twitch, lembra que você pode linkar a sua conta da Amazon, porque aí você ganha um sub grátis por mês e consegue apoiar o nosso canal sem gastar dinheiro. E a gente tem uma surpresa para o nosso convidado, que vai aparecer aqui na tela agora. Hum, dois segundos. Olha aí. Olha, adorei a gola. <laughs> Gostou? O anelzão. Ótimo. Olha a pedra. A pulseira. Olha aí. Os detalhes, hein? Eu amo pedra. Estava falando para vocês, né, A minha favorita é essa aqui, Citrino, que é a pedra do poder. Uhum. Você mesmo falou. Sim. Aí tem essa que eu ganhei, que é o Jade. Que é venerado pelos uh, chineses, japoneses. E no Brasil eles não dão nenhum valor, né? Essa aqui é a lápis lazuli, que tem no Chile. Sim, já ouvi no falar Afeganistão, lápis e, essa e essa aqui, aqui é o anel... olho de gato, que é para atrair a inveja. Porque existe, né, gente? Ninguém tem como negar. Eu li um livro uma vez dessa grossura. Para Acho... bloquear, se diz, inveja? É, disso. o olho tiger, tiger eyes. Uhum. E às vezes, para tua surpresa, é, você já teve? Já tive uma dessa no bolso, desfarelou, né? É mesmo? É. Num determinado evento que você um foi. Num determinado, <laughs> quer dizer, disse que ali foi tudo neutralizado. É. E o ônix também é baratinho. O Onyx é bom também. Essa né? é a mais famosa, né? Para. Tudo é energia. o Nicola Tesla já falava, né? Então, às vezes, tem pessoas que colocam mesmo e tem gente que coloca até. Inconsciente, uhum. inclusive relacionamento. Você, às vezes você pensa, a pessoa gosta tanto de você e se ela ficar famosa, se ela explodir, se ela for promovida, eu vou dançar. Então isso já aconteceu? Você já viu quando você é, termina com a pessoa, sua vida faz assim? Opa, prazer! Não, é impressionante! <laughs> é, mas é mesmo. Então você tinha um vampiro ali tudo bem não nem vamos julgar tá em diferente nível de espiritualidade né sim. ou que te gosta tem apego ela vai estourar e eu vou dançar sim uhum, então é, Não, você ia falar de alguma pedra você ia falar eu do só que ele... ia completar porque a gente entrou no assunto do Harry e da Meg e saímos eu só ia completar a fofoca para te contar ah, eu mas é uma coisa bem pouquinho mesmo que eu falei que o parlamento pediu para tirar o título E a outra coisa que eu vi de fofoca é que o livro mal saiu é porque daí a gente entrou no negócio de preço de livro e fomos embora mas que o livro mal saiu e já saiu uma lista de é, mentiras que já pegaram dele. Ah, Uma ah, delas ah, é que eu mostrei até pra Dani ontem, né, Dani? Que ele fala que ele ganhou um videogame, eu não vou lembrar qual agora. Você lembra, Dani, qual era? Era o Xbox? Não é. Enfim, eu, eu não entendo nada disso, e as uhum. vai saber. Mas ele fala que ganhou, tipo assim, ah, no ano tal, bababá, minha mãe me deu. E foi quatro anos antes de ter lançado esse videogame. Hum. Ah, e outra coisa também que ele fala que é, quando ele sentia muita falta da mãe, ele sentia. Ele ia cheirar o perfume dela, que era o first do Van Cleef Arpels, mas eu sempre soube que o perfume da mãe dele, desde que eu me conheço por gente, era o Spring Flowers da Creed, que é um pink. Hum. Então vai saber se eu tenho outra mente ou ele é muito <laughs> ruim de nome. <laughs> Agora o que eu queria mais saber nesse livro, quem é a sortuda mais velha que pegou ele, tirou a virgindade dele, né? Poderosa. É amiga da família. Ah, tá passado. Ah, é? é amiga da família. Gente, que mulher poderosa. <laughs> Se tivesse playboy, já podia sair, é, né? Fui eu. Fofocas é. da Família Real. Você encontra aqui. Adoro Família Real. Sabia <laughs> que o cabelo adoro. mais pedido. E teve pesquisa, né? Quando vai casar é o da, da Megan Douglas. Uhum. Aquele presinho. Aquele presinho despeiteado, com o fio solto. E o cabelo mais pedido do planeta, que desbancou a Jennifer Aniston, que era o cabelo né? dos cabelos, mais que o da Gisele até, que era da Jennifer Aniston, hum. agora foi desbancado pela Kate. A Kate. Pela Kate eu Kate, eu então. acho tão careta, eu acho bonito o cabelo, a cor, eu não consigo ver ela loura, ela tem um tom né, achocolatado, muito bonito. Muito bonito mesmo. Tem brilho no cabelo, mas acho tão careta, se assim, tudo bem você ser... Ela, real... ela tem que ser, né? É, ela... mas ela usa uns presos, careta demais, é. muito duro de spray, pode ser preso, né? Mas nela tudo fica bonito, uhum, né? Nela, Caramba, a é. mulher... Põe a Gap, parece, né? Também com aquela esmeralda, né, gente? A Gap já fica um... De ordem. É. Né? Ah, já eu fica chique. Um, eu vi uma lista de coisas, assim, que foi ensinada para ela, porque ela chegou. Quando ela chegou, a rainha ainda estava muito, assim. Presente. Muito presente, muito incisiva com, com as tradições, né? Eu acho que com o passar do tempo, acho que depois que a gente tiver o Charles, aí, quando ver a William, vai ser um pouco mais flexível. Já foi flexível no lanche de esmalte, já tá um pouco mais, né? Flexível. Sim. Mas, enfim, e aí uma coisa que eu li é que uma das. das, das Coisas que a gente sempre vê ela é muito bonita nas fotos, e sempre vê assim, esse ar sempre pleno dela, é que ela treinou, quando ela foi entrar na família real, ela treinou durante muito tempo a permanecer sempre com o queixo 90 graus. Então nunca parece que ela tá tipo, uhum, uhum. mas também nunca parece que ela tá, ela tá ah, sempre 90 graus. Quando eu fui aprender a fazer a capa da nova, da Cosmopolitan, eu fui para Nova York aprender com o Francesco Scavulo, que era o grande fotógrafo da Cosmo Americana. Lá que eu aprendi a fazer o cabelão, marca registrada, e ele falou: sempre tem que ter um bafinho. Um ventinho que a mulher cresce um metro. Então, uhum. tá o um cabelo sem, nem pode ser pouquíssimo, mas a mulher se sente. Um... Né? Quando você põe o vento um pouquinho, não muito, senão não voa o espaguete. fica <laughs> é. aquele buraco que é tem brisa. que preencher. Não precisa uma, ser o vento Beyoncé? Ou uma brisinha. Ele falou isso. E o olhar tem que ser olhando para a leitora. E eu me lembro disso, quando a capa da nova, não vou citar nome, mas uma que casou com um jogador muito famoso, a gente fez a capa da nova, ela ficou tão poderosa e altiva. E aí tinha uma pesquisa que nem o um vidro, botava as leitoras, elas não sabiam que estavam sendo. Observadas e a gente do outro lado ia jogando a revista para elas. Então eu, sabe, eu odiei essa capa, ela está tão poderosa. e eu, eu não comprei, eu folhei na banca, mas não levei. Ai que raiva! Então você tinha que estar poderosa, né? Como era a pose da capa da nova, o cabelo, o olho preto, mas tinha um olhar, um limite. Uhum. E esses dias eu estava lendo. Que interessante. E você falou agora, eu li ontem. Você sabia? Eu nunca tinha reparado nisso. Você pega as campanhas da Gucci, Chanel, Dior. Já viu que a modelo Nunca Pode Sorrir? Ela está é. sempre. É para dar um ar. É o marketing da do desejo. Tem uma outra palavra: do inalcançável. Eu quero essa bolsa que ela está usando. Por que, que essa mulher é tão poderosa? E, e se você sorrir. Você fica amigável. Olha que loucura! Olha, eu não, não sou é a sua amiga, leitor, é, né? é. Não é para se aproximar do leitor, né? Eu sou intocável. <laughs> e é tanto coach que hoje em dia todo mundo é coach. Outra coisa também eu vi que os cabeleireiros fazem muito errado. Já estou com a agenda aberta, com pouco que tem. Corra, é, corra ainda está as últimas vagas. A pessoa do lado de cá pensa. E se ele fosse tambor ele não teria nenhum horário teria fila de espera uhum. Olha que engraçado Sim. Nossa, é que então, eles costumam é. divulgar último horário então às vezes tem vários abertos é. né é a pessoa fala Sim. é a última a última a última é, é, é o marketing nem, é que nem essa Black friday eu nunca comprei nada para falar que eu não comprei nada na Black friday. Porque eu acho que aqui sempre é uma piada, Metade né? do dobro, né? Como dizem. Nova York não. Nova York é real. Uhum. Eu lembro que eu vi uma calça do Dolce Gabbana de onça. Eu... Porra, dois mil dólares é muita grana. Onde eu vou usar calça de onça? No Brasil, minha pedreja. Bom, voltei para fazer a Playboy com a tiazinha. Lembra da tiazinha? Claro. Sim. Suzana, Tô né? lá na Saks. A calça que eu vi de dois mil dólares... R$ 89,90. Você está brincando. A mesma, comprei. Aí eu andava em Nova York, né? Só, até o povo. Nice pants, nice pants. Lá é isso. Né? Começa, primeiro vai para. E também você vê, não vai? Não sei se eu levo. Não pensa que você votar daqui uma hora já foi, tá? Uhum. Leva. É uma rapidez. Vai. Seventy off, 50, 40, no último dia, meu amor. É zerado. Quase de graça. E eu gosto que tá lá a etiqueta e eles vão passando um risquinho tá lá de mil para dez. É chocante. Aqui eu sempre acho parece que eles aumentam Aumenta para abaixar. E depois tira. É exatamente isso. É. é que a época também que acontece, para eles lá faz sentido, porque é depois da, é, da ação de graças. Que é quando do, eles trocam presente. Uh, do pirula, o Thanksgiving. É. é. Então, e só que a gente não troca presente nessa época. A gente troca no Natal. Exatamente. Então, para eles faz sentido, porque aí, assim, o que não vendeu para ação de graças, aí eles. Aí tem que queimar estoque, porque logo vem, vem coisa nova. Para gente, não, não é hora ainda de queimar o estoque. Exa eles... Ainda vai vir o Natal. É. E americano tem um, um lema que é o seguinte, né? É, não pode sobrar nada na. Arara, uhum. aí vai mesmo, né? É. é que na verdade o ali compensa eles mandarem, ainda que seja até com um pouco de prejuízo, até que seja um pouco abaixo do valor de custo, mas ter o um espaço físico para chegar coisa nova, porque aquilo lá vai dar problema para eles Sim. se tiver ali. Eu Uma arara que... ocupada é um problema. tem a lei da prosperidade também, né? Americano sabe rodar. A Roda da Fortuna, como ninguém sabe então, mesmo, a TIPS lá, uma coisa: ninguém, você tá num um bar, gorjeta. toma 10 cervejas, é 10 dólares, um, no mínimo um, dois dólares por garrafinha. Que você põe no balcão, é isso aí. Táxi, se você não dá, te... europeu não tem hábito, e brasileiro também não, pois é. Lá tem, é. né? E outra De coisa: da... lá, é. se você tem, sei lá, uma TV que você quer trocar. Eles botam a TV nova na calçada, é. quem passar leva. Nossa, até lembra aquela, acho que uma revista de, não lembro se foi que que fez apartamentos decorados com coisa só achada no lixo. Isso, ó. tem uma uh -huh. YouTuber que faz isso daí, Sim. lá. É porque é eles assim. É raríssimo uma pessoa conseguir comprar um imóvel que é uma é fora da casinha, né? Então eu vou pagar aluguel a vida inteira. Então, compra, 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 né? Uhum. E também não tem essa consciência de querendo nem no Brasil tenha, tenho três filhos, só sossego quando eu der uma casa para casa. Não, os filhos que vão trabalhar. Uhum. Que nem a gente trabalhou, vocês concordam? Sim. Uhum. Mas no Brasil, não. Os pais têm isso. Oh, eu só morro, Deus me livre, eu só vou Sim. cegar, só vou exemplo, quando eu der uma casa para cada. Tem isso. Uhum. É. É, é muito doido, então. né? Mas eu não, eu não sei se é uma coisa já. Porque cultura é muito mais difícil de mudar, né? Porque você vai conseguir mudar a cultura, que vão décadas, assim, até você conseguir mudar a mentalidade. Eu estava vendo sobre. Até uns anos já, que eu comecei a ver sobre investimento e tal. E que nos Estados Unidos é. metade da população investe. aqui a gente tem. Há alguns anos era 2%, a gente é 4% da população. Diz que jovem lá, geração Z. Já tá. Não é que seja 100 dólares, mas. Já investe, tá fazendo. É, né? que, porque já entende. A gente aqui, a gente. Ó, ó, o juro composto é apresentado pra gente sempre como uma coisa negativa. É sempre apresentado como o juro do cartão de crédito. E nunca. Olha o que você pode fazer com o juro composto se você investir. Exato. Nunca mostra o lado positivo do juro composto pra gente. Uhum. Né? Exato. E o. Eu me lembro, eu fui para o Japão, né? Deu um choque na cabeça, né? Eles estão 20 anos à nossa frente, Muito fácil. Avanço, né? E aí eu vi a juventude, né? Por exemplo, ninguém, tem, ninguém faz há 18 anos, ninguém quer saber de carro. Eles andam em gangue e alugam no aplicativo carro novo e um por dia o um modelo por dia. Agora o celular, meu amor. Só falta escanear, sair, você tem é, <laughs> célula cancerígena, de que tá para lançar. Você já cai dura ali, né? É. Eu, o tamanho é o. E eu me lembro uma coisa, né? Que nem e posta, porta, porta, muito americanizados. Uhum. Então você vê o jovem, é Starbucks monstruosa, feito pelo maior arquiteto. Ao mesmo tempo que tem essa modernidade do lado. Mantém o um laguinho velhinho com uhum, carpas, uhum. né? Vale a pena. O único uhum. problema do Japão e as pessoas fazem muito. Quero voltar, tá? Lá. As pessoas fazem muito assim. ai, um sushi. Mentira. É preço daqui. Aqui é mais caro o japonês do que lá. Só fruta é né? uma coisa até engraçada. É boutique de fruta lá quando tem casamento, aniversário, você dá. Uma manga, vendo uma caixa, os morangos desse tamanho. lembro que eu perguntei, não esqueça, né, Só? O preço da manga? 89 dólares. Falei, puta, que esqueça a fruta. Uhum. Você come quando você estiver aqui. E táxi. Táxi, meu amor, você tem que pegar trem. Muito caro fala, o táxi lá. Você não entende o inglês deles, eles não falam, né? Mas você pega tempo para tudo quanto é lugar e metrô. Porque uhum. táxi, eles andam até de luva, pra você ter uma ideia. Do resto é normal. E a moda? Muito bonita. Tá? A moda é por bairros, né? Então, por exemplo, você quer ver essas japonesas loiras, imitando boneca, com aqueles saltos desse tamanho. Uhum. E grife, com grife, com grife. E com olho igual ao da Emília. Você vai para o Monte Santo. Então, é o bairro das... Grifes, uhum. que já põe assim. Qual o padeiro mais famoso do mundo? É o Paul de Paris, que é desse tamanhinho, né? A Boulangerie dele traz para Tóquio. Aí é um prédio de cinco andares, o arquiteto que fez um dos estados lá das Olimpíadas. Tudo é. A loja da Chanel é um edifício da Hermès. são dois prédios. E aí não né? tem espaço para plantar manga, quer dizer. Aí <laughs> tá vendo? Eu acredito que chega as melhores lá. Sim. Né? Porque Sim. sem um quebradinho, sem nada. Mas não dá. É, não dá. É absurdo. É e eu quero voltar lá um dia que eu fiquei tão maravilhado. E é muito. E só uma coisa, que ao mesmo tempo que eles são tão modernos, sem dar ver restaurante onde vai, japonês mesmo, eles fumam dentro do restaurante. É, é um fumacê tão modernos e são magros porque tomam muito chá. Outra coisa que é muito engraçado, marmitas. As lojas têm andar inteiro, tem de grifes e é famosíssimas. Elas param de estão no metrô, na rua, abra a marmita, se e me come o picles, uhum. Tudo assim, por isso que são magras e chá. As máquinas eu ficava louco. Tanto suco, de gelado. Quente, bom, já sai ali o okay. e café caríssimo, né, Sônia? E agora está na moda lá que em Nova York já é tão manjado. Na liberdade já chegou tudo, gente. Uhum. Liberdade, quem é, não é aqui de São Paulo, a liberdade mereça que a gente tire o chapéu. É verdade. Hum. Eu adoro a liberdade, gente, eu é amo a liberdade. Aquela rua Tomás Gonzaga, hum. que é um restaurantinho colado no outro, é igualzinho Tóquio. Tóquio tem. Ou é, restaurante que tem uma mesinha. Você fala, meu Deus, como pode sobreviver? Essa rua Tomás Gonzaga tem é, indiano maravilhoso, tailandês. Hoje em dia você compra uma xícara, é tudo made in China, né? Na liberdade, você ainda encontra made in Japan. Uma, ah, eu contava a história engraçada do Clodovil. Ele Conta. era meu amigo. O Clodovil não era fácil, né, gente? Ele fez aniversário. O que, que eu vou dar pro Claude, que Porque se ele não gosta, eu já falo da lata. Foi lá, comprei uma sopeira pintada à mão. Paguei uma merreca na época. É, acho que foi 50 reais na época. Mandei fazer uma caixa de capotar naqueles no Iguatemi tinha uns lugares, que só embrulhava presente. Mas fazer uma embalagem linda. Nossa! Presente mais lindo da minha vida. Onde você, onde você comprou? Eu falei, Nova York. Se eu falasse que era da liberdade, ele já ia falar. Isso aqui é chinês, é falso. E ele amou. Amei. O presente mais lindo que eu ganhei na minha vida. Oh. Nova York. Vamos contar um pouco da sua história, então? Meu desde amor, o começo? Eu, eu nasci de origem muito humilde, né? Em um bairro chamado. As memórias que eu tenho mesmo de criança é o Jardim Maracanã. Um lugar era rua de terra, é né? só, né? Depois que ela muito perto de uma favela, um sobrado bonitinho e tinha uma vida assim. Ela nasceu numa fase muito difícil. E hoje meu pai estava um pouquinho melhor. Sempre trabalhou com vendas e me pagava uma escola de freira. Na periferia uma escola muito linda um convento lindo que eu sou louco para voltar lá até hoje então quer dizer não é uma escola de freira aqui no nos jardins tá era lá na freguesia do ó e tá aí a fé que eu tenho inabalável eu olhava aquela vida difícil né eu falava, meu Deus, eu quero essa vida que eu vejo nas novelas, né? Lembra quando a gente é pequeno? Meu Deus, eles tomam suco de laranja. Uhum. Tem um café da no manhã. Tem café da manhã, né? Que dava uma raiva, né? Que dava uma, uma mesa raiva. gigante a pessoa pega uma uva e sai. É? é. Aí tô atrasada! É... Ah, Vagabunda. <laughs> e eu me... Come esse pão! <laughs> Come esse pão. <laughs> e eles têm tempo de sentar na é. mesa, né? Pra tomar é. café. Ai, que ódio! E a filha que tem tudo aquilo é mal criada. É. Dá na cara dela. Fico... Ai, o Just chegou. Eu tenho que ir. E tudo lá parado. Nossa, a gente, é. gente cortou na fatia de mussarela no meio pra dividir com o irmão esse é. com quatro tipos de queijo da mesa. Pois, eu... é. Ai, que ódio. E nas minhas memórias, coisa que até agora, você imagina que por causa do meu Instagram, né? Eu ganho os panetones, ganho tudo na tentativa de eu fazer um post. Eu ganhei cada panetone importado Ok, uma delícia Mas nada se compara O que a minha mãe fazia O cheiro vem na minha cabeça uhum. E aí não tinha forma Sabe qual era a forma? Lata de leite mococa ah! Elas abriam Genial. Tirava aquilo para não cortar a mão Fazia massa Muita uva passa Eu amo uva passa e uva que é uhum. Frutas cristalizadas eu minha mãe lembro adora até também. Até hoje, o sabor daquele panetone. São memórias que ninguém é. tira, né? É. Mesma coisa, eu lembro que eu colecionava carrinho e a minha irmã tinha boneca, tinha cheiro, né? Quando chegava o carrinho. Gente, tudo isso era periferia, não imagina que eu morava no, no, numa casa ali, não. As crianças hoje em dia não têm sim. isso, a criança com anos já quer um tablet é. e os pais dão. E eu vou no restaurante, eu fico chocado, parece aquele menino da bolha, a mãe já taca um iPad, que a criança é, fica lá o tempo sim. inteiro, não come, não olha do lado, você responde. É. Uh -huh, uh -huh. Uh -huh. Fui uh -huh. num restaurante japonês outro dia, fiquei chocada. Todas as crianças das, de todas as mesas com um tablet, é. ninguém interage com elas é. e elas nem respondem. Pergunta sabe... não responde. Você sabe que o tablet não é para criança é para os pais né é logo o tablet não é para criança ele não a a desculpa de... é, eu vou dar um tablet pra ele. É teu curso você vai dar pra você. Porque você não quer ter o trabalho de educar teu filho, uhum. de conversar com ele, de dar atenção pra criança na hora do almoço. É Sabe, isso que você não quer. Eu fico chocando, a criança tem que brincar de queimada. Isso foi tirado de, de amarelinha, é, né? Então. De pular é. corda essas coisas. Essas... É. Eu fico bobo, criança, e já com celular. E a mãe vira as costas pra trabalhar, a empregada já dá o iPad pra ela. A criança fica até 8 horas da noite, claro. quando a mãe chega, Claro. Por uhum. isso que não sabe andar, não tem problemas depois, né? É, então e, e problemas não só é, motores, porque aí vai tudo, né? O, não o um movimento fino, tudo, tudo compromete. Além disso, é, emocional e psicológico, porque é, é, você ensina a criança a, a ficar lidando com, com um, um alto, um alto nível de informação e de como fala de incentivo não, de como fala? Ai, me sumiu a palavra. Quando. É... Estímulo. Estímulo, obrigada. Um estímulo, um, muito estímulo. Muito, porque tipo assim, porque a mente da criança vai, a cada três segundos ela tem uma imagem, som, é. imagem, som, imagem, som. A mente dela, a hora que ela para dez minutos sem aquilo, fica entediante. É. E ela entende que a vida é entediante. Exato. Não Exato. Uhum. A vida não é entediante. E eu tenho uma impressão, gente, você lê textos ali. Você não grava nada, que nem é. num livro e numa revista. É verdade. Que fica para sempre. É. Eu, ali tem algo que você lê, concorda, depois... O que, que tava estava falando pois mesmo? É, uhum. é, é uma in... leitura muito rápida Isso e preguiçosa, vai ter um preço. né? Isso Outra coisa que é o mal um da humanidade. Mesmo. Ansiedade, depressão. É. Hoje em dia, a maior causa sabe qual é? Instagram comparação, uhum. né? No Réveillon, pelo amor de Deus, todas na praia, todas no iate, todas com a barriga chapada, ninguém tem espinha, eu fico vendo essas mais bombadas. Falo, gente. Ok, eu posto também no Copacabana Palace, mas eu amo pastel de feira. Uhum. Assim, a minha irmã vive brigando pelo amor de Deus, só come fritura, porcaria. Liga lá na Iocá que eu quero um pastel, quero almoçar isso hoje não, atenta filé de frango mais saudável. eu Quero o pastel. Fala, essas mulheres a gente não come pastel, deve ser muito chato, né? É. Não se permite uma vez, é. né? Tipo, comer uma coisa gostosa cheia de gordura, gente. Pois é. É, você vê lá na, na, na bolsa, com a bolsa da Chanel, no iate. Eu falei, gente, uma bolsa dessa se cair uma água salgada já mancha a bolsa, já acabou. E ou na neve Se né, esquia com bolsa. Uhum, sim. Do valor de um carro, né? De, sim. de apartamento, né, é. gente? As tem umas. Você sabe né? que eu vi outro de um cara explicando. Ai, meu Deus, eu não lembro onde foi que eu vi era um podcast, mas agora eu não vou lembrar qual. Porque ele tava explicando a diferença entre é, um, um item que você compra e uma experiência que você vive. E aí ele tava falando assim: que quando você é, compra uma coisa, imediatamente aquela coisa vai perdendo valor. Da hora que você comprou, pode ser um carro, um celular, não importa. Você comprou, aquela coisa começa a perder o valor. Então você tem um momento de êxtase muito grande no momento da compra. Era é dia. No dia, no dia seguinte, no mês seguinte, dali dois meses, aquilo já vai. Já vai perdendo, né? Você começa a ter menos emoção. Porque depois de seis meses, já não é mais o celular mais novo. Você já tá, hum, droga. Então, vai diminuindo. Ele falou, a experiência é o contrário. Você, por exemplo, você vai viajar. A gente viaja. A gente foi pro Rock in Rio, por exemplo. Vamos dar esse exemplo. A gente uhum. foi pro Rock in Rio. Enquanto a gente estava lá, trabalhando e passando perrengue, e chuva, e cansaço, e doença... A gente tava, assim, cansadíssimo. Curtindo o momento, claro. Mas eu digo assim, cansadíssimo a gente estava, né? Com o quanto mais distante você vai ficando, mais memória boa a gente uhum. tem. Mais valor você dá vai. Você lembra dos memes, você lembra das piadas internas, você lembra. A parte ruim vai se dissolvendo nas memórias boas. E quando então... você olha uma foto, Ai, como ela gostou, é. quero voltar. Então, assim, lá. e daí ele falou isso, eu falei, caramba, é isso mesmo. A experiência, ela ganha valor com o tempo. O produto perde valor com o tempo. E é isso mesmo, né? Nossa, eu, eu te falo, uma capa da nova, minha irmã falava, você não precisa mais disso. É, e outra coisa, o digital só atrapalhou, porque antes filme era caro, era 10, 12 rolos de filme, com 10 fotos cada um de 120, saía uma capa linda, maravilhosa. Como a, o digital, tanto faz é a diária do fotógrafo, se ele fazer 100 cliques ou 1.000, Fazia mil cliques, uhum. aí eu falava, aquilo não acabava nunca, era 14 horas, e troca de roupa, e o cabelo cai, vamos refazer o cabelo, que a roupa uma bonita era a primeira, agora a mulher se soltou, e era 10, 12, 14 horas, eu falava, meu Deus, até quando eu vou aguentar essa vida? Hoje em dia, eu falava, meu Deus, que vontade de que tivesse a capa da Nova, <laughs> pra fazer... a gente criar, eu adoro criar, eu peguei Angélica uma vez, ninguém acreditou, Angélica era a capa da Nova, né? Aí eu falei, meu Deus, tem que deixar ela sexy. Ela é uma menina. Falei, como é? Ah, isso tem que ser cabeleireiro, maquiador, que a gente tem um doc que já fica amiguinho, né? Ela menina diretora, você vai ter que se virar. Então, botamos um vestido branco. Eu já falei, ah, vamos olhar um pouquinho. Vamos olhar, porque chegou uma hora o Mauro Pinto à parede. Não se contentando, tinha um quadro com um cocar da decoração de Cláudia. Eu fui lá, quebrei o quadro, por trás, tirei as penas do cocar, enfiei no cabelo dela, gente, a capa ficou tão deslumbrante que Helen Brown. Né? A gente. Deve... Ô, Fê, vê se você acha pra gente. Olha, pra gente botar a imagem. É, Angélica. Angélica na capa da nova. Helen Brown, a toda poderosa da Cosmo América, falou. Ela mandava bilhetes, né? Não, não, nada. Ela, então, tem até um livro, As Cartas de Helen Brown. Hum. Mandou. É, quem é essa modelo breathtaking? Uhum. De tirar o fôlego. Eu falei, Angélica, põe num quarto. A é. Angélica, ó, ó, ela olha como ela apareceu, deslumbrante. Nossa. E olha as penas do cocar. Então, depois. Ela, ela é lindíssima, né? Ela é, Mas ela é... de fato ali virou um mulherão. Uhum. Você tem ideia de quantos anos ela tinha? Era novinha. Meu aí, de amor, tudo. ela era tipo muito nova. Acho que tinha uns. Põe 30 anos aí atrás, fácil. Uhum. Tá? Ela devia ter uns 20, né? É, aí é. ela fez várias. Sobe mais, que ela embaixo tem uma linda também. Essa vermelha aqui, ó. Essa aqui, ó. Aí, aqui embaixo, ó. Aquela ali, a essa aqui, né? é Olha que lindo aparecendo Sei o pouquinho até. Então, eu sempre usava essa. Assim, olha que coisa linda, lindo Angélica, mesmo. quando chegava na banca as pessoas. Então, era esse cabelo, né? Falso, uhum. parece Isso é uma conquista minha. Então, você vê né? que nem você pega o Sig Bergamin, que para mim é o número um dos, né, dos arquitetos. Quando você olha uma decoração dele, você não precisa ler, você já sabe isso é do Sig. Uhum. Né? Uhum, tem a Aquela, identidade marcada, né? né? Mesma coisa, os meus cabelos, não precisava nem botar. Isso é uma conquista de anos e no que eu acredito. Aí estava falando, né? Era humilde, papapá. É. Eu tive um awakening, um despertar com uma revestinha da se Shinoye, que falava, aquele pensamento positivo, escreve seus sonhos mais secretos, dobre e põe no teu livro de cabeceira, pode ser na sutra sagrada, se for budista ou na bíblia. Então eu falei: ah, é isso. E eu escrevia meus sonhos, um apartamento de, de revista, e falava para minha mãe, no meio daquela dureza: Mãe, eu vou te dar uma casa de artista. Minha mãe mora num apartamento de 600 metros, que era do Raí. Oh, louco. Então, que eu passava na frente de ônibus, foi o primeiro prédio. Eu moro lá também. Tijolinho aparente, eu falava para meu amigo do lado, né? Isso que pegava logo lá em Pirituba, então conseguia sentar, porque o ônibus saía dali, lista, não teria que ir em pé. Eu vou morar nesse prédio, construindo aquilo que era o um quarteirão inteiro. né? Ele, ah, é, eu vou morar em Nova York, uhum. rindo, né? Então, cuidado com o que você deseja. Aí, eu trabalhava na Zona lista, né? Quantos anos eu tinha? Sônia, quando eu trabalhava lá no Marquinhos? Não, Seu primeiro emprego. Meu primeiro emprego. 14, 15 anos. Aí era o um trabalho, eu conferia a mercadoria do caminhão que chegava. Coisa boring. Quando eu ia almoçar... <laughs> quando eu ia almoçar... É, porque era tudo de igual, só mudava a mercadoria. Massa de tomate, no outro dia, papel higiênico. Quando eu fui almoçar um dia, eu passei numa banca, porque não dava dinheiro para comprar. Era caro. Eu vi uma capa da Nova e eu fiz assim... <laughs> Eu quero ser desse mundo. E essa revista começou a permear. Meu, eu dormia e acordava pensando nesse mundo. Então, eu tomava até esporro né? é, do jornaleiro. Eu queria saber quem fez o cabelo, quem fez a maquiagem, quem era o fotógrafo. Esse menino, folheia, folheia, desfile, manchete, Cláudia. Né? É, folheia, folheia, não compra nada, só é caroça, como eles falam, né? Saí de lá, montei uma bombonier na periferia, imagina bem, bombonier na da chique, uhum. tá, meninas? Que pesava salgadinhos de grãos de a granel. Sim. Duas, cheguei a ter quase três. No plano, no plano quantos cruzado, anos esse empreendedorismo? Quantos anos eu tinha? Só a bombonier. Uns 20? Olha, a sua enciclopédia do, do é? Marco aqui, ó. É, data ela é ótima. Aí quebramos o plano cruzado. Lembra? Ah. Vocês são meninas, ficamos com 50 reais da conta. Aí tem uma coisa engraçada. Né? Eu passava nessa loja chique, artefato. Meu Deus, um dia eu vou ter uma poltrona dessa loja. Quando aconteceu isso, a loja botou 24 cheques predatados. Eu falei, ai, minha chance. E todo mundo, você é louco. A gente não sabe nem o que vai ser do Brasil eu fui lá, dei dois salões de Mas cheque. eu voltei uma poltrona. Comprei duas. A poltrona de vime, com aquele tecido off-white, cru, da artefato. E da vida você consegue, né? Você paga isso para as poltronas. O bom Aí gosto eu... você já tinha. É. Aí eu acho que tem a ver, gente, com vidas passadas. Porque a primeira vez que eu entrei num museu, eu fiz assim. Eu quero. Ficar mais aqui, assim. Eu, pô, vai que saco. Eu quero só ver a Mona Lisa. E eu vou embora pro hotel que eu vou a pé isso não imagina, viagem rica não é dinheiro contadinho. Uhum. Mito, com essa foi a que me mandou. Então, eu acho, porque minha família é muito humilde, da onde vem esse meu gosto pelas artes, uhum. né? Eu acredito que existe cura através da arte. Você olha um muro grafitado em São Paulo inteiro, que é um museu a céu aberto. Você olha na Vila Madalena. Eu me lembro quando eu saí do hospital depois do câncer, meu Deus, que coisa linda, as árvores são tão verdinhas. Não era assim antes, uhum. era. Era que eu era tão estressado, tão olhar, famoso, né? e assim no telefone que eu não tinha. Eu, imagina que eu olhava para os lados, né? E mesma coisa, grafite, meu Deus, que coisa linda, como eu queria ter o dom de pintar. Será que eu consigo, se eu quiser, pintar? Sabe assim? E aí, gente, eu. eu Fui fazer o teste no SENAC, quando eu quebrei, na pandemia. Fui fazer teste no SENAC, que me indicaram que era o melhor curso de cabeleireiro, eu ainda acho até hoje, um balde de água fria. Eu passei no escrito, que eu sempre fui o melhor da sala, mais do fundo, falador. Eu tinha facilidade de decorar. Era normal o professor falar: vai, vai atrás do Marcão, ele tira 10, e tiram dois que eu era... Eu gosto de falar. Mas eu passava o olho e decorava. E aí, no segundo, a prova... Só uma, só uma pergunta. O cabeleireiro, você escolheu esse curso por quê? Já tinha algum... Porque meu, nada. Meus amigos tinham dinheiro. eu nunca cortei cabelo de irmã, nem de boneca de irmã. Porque nem tinha boneca que era duro. Né? E se cortasse o cabelo de uma boneca, você apanhava, né? É. E aí, eu fui ser cabeleireiro que meus amigos cabeleireiros tinham dinheiro e eu queria dar uma vida melhor para minha família e aí também um banho né? quando você vai dar certo na vida sempre tem um filho da puta de um amigo né fui falar para um amigo meu que trabalhava no salão cheguei lá e me matriculei no Senac imagina não vai dar certo não você é muito grandão está banado você não tem jeito para isso nossa Aguarde. Uhum. Aí, meninas, peguei segunda prova oral, fui reprovado, o Marco Antônio de Biás, acredita? Na prova oral? Por quê? Vai rir. Tinha que ter harmonia do grupo. Zezinho, por que que você quer ser cabeleireiro? Ah, eu tenho um sobradinho em Itaquera, eu quero fazer um salão na garagem. Marco Antônio de Biagem. Eu quero ser famoso, fazer capa da nova. Eu quero viver em Nova York. Eu quero sentar na primeira fila dos desfiles. Eu quero passar o fotógrafo gritar: Marco Antônio, Marco Antônio, eu virar para trás e que olhar. e os grupo, E enfim, ver os flashes flash reprovado. Falei, e agora? Tem que esperar. Coisa! É. Não pode sair. Não, não. tinha não. É. Aí vira e fala, mas eu também tenho um sobradinho. É, é. é só ele no Jardim Maracanã. É. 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 Aí Pirituba já, né, Sônia? Aí eu falei, Ai. esse filha da mãe vai lembrar do meu vozeirão. Tinha que esperar seis meses. Pra próxima turma? Fui da próxima turma, botei um boné de ladinho. Ai viagem porque você quer ser é, cabeleireiro que eu trabalha num salão só lava a cabeça e ele é verdade era a verdade e tem dia que eu lavo 90 cabelos no sábado eles que vai me dar uma chance para ser escovista aplicar uma tinta eu sou aprovado aí Orei. no curso eu descobri o meu dom eu não queria sair lá de lá eu lembro que no primeiro andar tinha a biblioteca, e o Senac que tem moda também. Chegava as revistas importadas. Nossa! Ah, eu, eu chegava lá uma hora antes do curso, eu não, nem comia, eu queria ver a revista além do evangelista, na capa daquelas Vogue dessa uhum. grossura. Eu estava no paraíso. Eu estava no, no paraíso. E aí as, não era nem modelo, era manequim do curso que tinha lá também se pagava um real podia ser cobrar a nossa e eu trabalhava no salão o que eu vi os cabeleireiros fazer eu fazia nela dava tudo certinho sabe uhum. e aí tipo os meninos tinham uma modelo tinha três quatro sempre tinha filhinha para mim e aí eu descobri que era meu dom saí de lá vi que o dono do salão não ia dar oportunidade nenhuma para mim tinha um amigo meu que chamava nilo Feliciano, que já era muito famosinho, está na, na glória de Deus, me conseguiu uma relação com 100 produtoras de cinema. Igual aqui, de comercial. Você entrou para publicidade, qual... então, primeiro. Aí eu peguei, tinha uma motinha, a única coisa que sebrou, sobrou quando eu quebrei, né? Peguei, mandei fazer um cento de digamos, cartões. E eu ia de lugar em lugar. só Marco Antônio, sou cabeleireiro. É, eu ouvia, às vezes, quando eu virava as costas, o cara rasgar o cartão e jogar fora. Uhum. Depois de umas uhum. 70 vezes, meu amor. Um dia eu cheguei em casa, não tinha celular. A minha mãe, filho, ligaram da companhia de cinema. Eu liguei lá. Ai, que bom que você ligou, viagem. Tem um teste amanhã de Albrand. Albrand é, é fibra, sucril, Kellogg's. Sim. É, são 40 modelos. Opa, minha mãe, filho, você não tem medo? método que sorte não existe é preparo encontra oportunidade eu fiz o Senac inteirinho sem faltar uma aula que é o erro Se desses dedicou. profissionais de hoje eu trabalhei em salão dois anos eu não pulei etapas eu aprendi a cortar curto chanel fazer permanente enrolar bigodinho né que esses cabeleireiros agora eles são um arraso no instagram quando chega lá a cliente chega lá, eles são lindos para modelo de olho azul, cabelo virgem. Chega uma mulher normal, eles derrubam o cabelo, né, gente? Uhum. É isso. Uhum. Quem escolhe por Instagram. Pularam etapa, né? Porque não Imagina. Eles aprenderam a fazer uma cor com a aulinha na internet, mas não, não. não, Você manda cortar um curto, não sabe se manda cortar um chanel, não sabe se manda enrolar. Uhum. E você vê um cabelo que nem a Madonna recentemente ela apareceu com cabelo deslumbrante, aquilo é onda marcada com pinça, com gel. Se você não aprendeu, meu amor, não é babyliss, não. Não sai esse cabelo. E eles pulam a etapa achando que é fez loiro, tacou vento e maquia e, e duas ring lights aqui. <laughs> a foto tá linda. voltou rapidinho, mas tô escutando. Lá. Aí, meu amor, eu comecei lá ah, que era uma bolachinha dessa só. Pede lá para a. A Dani, Dani vai pegar. Tá, pai, eu adoro essa bolacha. Essa daqui? É. é? Aí, meu amor, depois de 70. Setenta... Ah, 40, meu 30, 30. amor, só... obrigado. Depois de 70 vezes me ligaram. Eu fui na companhia de cinema. Minha mãe comprou duas. E eram 40 modelos. 40 modelos. Deu tudo certo. Minha mãe comprou duas toalhinhas, toalhas branquinhas, acho que na Pernambucana, na Americana, não lembro onde. Deu tudo certo, mas no dia da filmagem, que era só escolhida, era o famoso da época, né? Hum, entendi. Na sema... Gostaram de mim. E aí, na segunda Você semana. Você fez às 40. Às 40. No dia da semana seguinte, me chamaram uma modelo só, o filme mesmo. É do Detergente Minerva, Patrícia Pilar. Já era estrela. Desse diva. mesmo lugar te chamaram. Uhum. Aí eu comecei a fazer. Muito cinema. Quando eu digo cinema, é esses comerciais que você vê de 30, 60 segundos que demoram um dia inteiro uhum. para filmar, né? Sim. Sim. E eu comecei a fazer, fazer, fazer no início. Eu gostava, comecei a ver a cor do dinheiro um pouco, mas eu não era feliz. Eu queria o glamour, eu queria a revista, eu queria viajar. E eu lembro que comia muito, porque passa horas e horas você fica comendo é, bis, essas delícias todas, né? Então só comia muita coisa, não comia direito. E aí eu entrei numa agência de cabeleireiro e maquiador chamada Boys. Entrei lá, só que só me dava foto mico desse tamanhinho, ilustração de horóscopo, ilu abertura de sexo, de matéria, modelo se agarrando, linda de calcinha, aquilo da você pô no book. Falei: "Não tem problema." Eu estou ali dentro, um dia a sorte vai aparecer para mim. Uhum. Lembra, sorte não existe, preparo e encontro oportunidade. Um dia eu estava lá fazendo uma foto dessas aí, né, de, de ilustração, de, de horóscopo. A produtora Marco Antônio, você pode fazer o cabelo da minha diretora? São 12 trocas de roupas, é para a coluna dela mas o cabelo não muda é só acompanhar claro menina eu fui no banheiro ajoelhei falei hoje eu vou mudar a história da minha vida determina essa mulher vai ficar encantada comigo vai dobrei os joelhos mesmo, saí do banheiro comecei a pentear ela toda diretora em páfia negola né, em pé nossa menina gostei de você você tem mão um chique dentes bonitos me senti um cavalo de raça né <laughs> É. Eu tô querendo mudar tudo nas capas da nova, fazer fundo branco, Eu não quero mais cor. Eu quero um cabelo menos, o um make menos. Cê, gostei de você. Vamos fazer uma capa do meu, É segunda? Você pode? Mas eu não sou bobo, meu amor. Nessa... Ah, preciso ver minha agenda. Que agenda? Não tinha agenda nem de papel sai lá fora enquanto ela maquiava olha que interessante semana que vem estou todo dia ocupado mas segundo eu estou livre posso fazer sim gente aí eu falei uma coisa para quem está me assistindo não caia nessa borrada fecha a boca quando acontece uma coisa boa não fale porque entra energia cruzada Conhecer um bofão, um gato, uma gata, conhecer, né? É, vai comprar um apartamento, está disputando uma vaga de emprego, você tá, chegou na final, cala sua boca, conta só depois de 90 dias. Engravidou, não conta. Uhum. não, você perde o bebê. Por que, que o número 90 é cabalístico? Você pode contar em 91 dias, mas antes não eu saio contando para o São Paulo inteiro. Eu fiz a capa da minha ela me achou chiquérrimo. Dia que a capa saiu, a modelo, uma supermodel, estava estourada em Nova York e morreu de overdose. Foi um escândalo. Puts. E aí eu não podia nem botar no book, senão o povo ia falar, né? Estava se Nossa, que azar, né? Ah, Pé frio, né? Pé frio, né? Aí eu falei, mas eu já tô lá dentro. Passou seis meses, nada de me chamar. Oito meses me ligaram. Marco Antônio tem dois capão amanhã. Capão é uma gíria no mundo à moda. De manhã a Loma e à tarde a Luísa Brunelas. Eram famosíssimas. E hum. hum. eu já tinha aprendido. a fechar a boca. Fechar a boca. Saíram as duas capas de capotar o cabelo lindo. Falei, agora eu tô dentro. Uhum. Um ano, nada. Aí, meu amor, passou um ano, elas me ligaram. Vocês estão sentada? Eu fiz 400 capas da nova, sem furar uma. E isso leva 30 anos. Mas eu não era só da nova. Eu era da Cláudia, da Boa Forma, da Cabelos, da Corpo a Corpo, da L. Faltava só as peladonas da Playboy, Glamour, Viagem Internacional. E trabalhar com J.R. Duran. Você pegava meu book, fui para a Alemanha, levei meu book, prim... procurei uma agência no pe... primeiro dia, peguei 22 trabalhos, fiquei lá quatro meses, era top na Alemanha. Aí vem o frio, não adianta, nós somos muito brasileiros, gente. Povo muito estranho, não faz amizade. A agência ficava com 70% do que eu faturava. Aí, quando veio o inverno, eu voltei para cá, graças a Deus. Aí, minha amiga minha, era uma trans, muito famosa, trabalhava no que eu até a linda evangelista, a Lady Dye, quando veio para o Brasil, falou: para de ser bobo, capa de revista. Então, de 10 eu fazia 10. Não enche barriga. Você fala tão bem. Tem dentes bonitos, de novo os dentes. Vai trabalhar. o é que, que é isso, gente? É. Vai, você fala bem. Madame adora cabeleireiro que conversa. É, vai trabalhar, ficar rico que nem o Fábio do Jambert, que tem três coberturas. Aquilo entrou na minha cabeça. No dia seguinte, eu fui pedir emprego no Beca, que era o salão mais chique que tem, no Oscar Freire. O mais luxuoso, minha amiga trabalhava lá. Ai, mas será que você vai trabalhar em salão? Você gosta de foto, de, de, de desfile? Claro que eu me acostumo. O dono já me deu emprego na hora. Gente, o rabudo, a, o chifrudo, quando você vai dar certo na vida, até o último minuto, eles tentam puxar o teu tapete. Hum. Consegui o emprego, já ia começar no dia seguinte. Chamei minha amiga, que me levou para lá. Vou comer uma pizza ali na Família Mantini, naquela rua. Adoro aquela rua. quando Eu amo também. Amo São Paulo. Quando eu saí de lá, meu carrinho estourado. Hum. Levaram a minha mala, ouvido estilhaçado. Minha mala com tudo, babyliss, tesoura. E naquele tempo não era fácil, que tem tudo, uhum. internet, tem importados. Ah, você acha que vai me barrar? Não vai, não. Dia seguinte comecei a trabalhar, um me prestou tesoura, o outro me belis papapá. E aí, eu já na época, eu era um visionário, eu fazia meu branding. Não tinha cliente de salão, só capa de revista, né? Peguei, tinha um quadro de cortiça, eu preguei tudo ali, minhas capinhas, lindas, maravilhosas. Os cabeleireiros, as bichas perigosas, né? poderosas, iam tomar água. Richara, <laughs> agora o Beca é banca de revista. E eu sempre, né? Quem se humilha será exaltado, uhum. quem se exalta será humilhado. E aí é de loja em loja, nós Freire as lojas chiquérrimas. Eu sou o Marco Antônio da Capa da Nova, eu tô aqui no Beca agora. É, quer cortar cabelo comigo? É cortesia. Só não posso dar cor, mas o corte, hidratação, eu posso. No dia seguinte a menina ia, a gerente, a vendedora, eu cortava com tanto amor e concentrado. Ela me mandava as clientes poderosas. Do dia seguinte, na semana seguinte, a mulher chegava. Então eu já fazia meu branding, né? Um ano e meio depois eu fui receber. Ah, e tinha um cabeleireiro muito famoso. Ocupava o segundo andar inteiro desse salão luxuoso. Você passou a perna no Gil, não fala para ninguém. E o Gil nunca mais me alcançou. Eu tô contando isso, não é pro ego, sabe? Mas quando você tá, é determinado uhum. e só vê isso na tua frente, não tem erro. E aí eu tava lá no Beca, eu comecei a ganhar dinheiro, né? Bastante. E faltava só a Playboy. Onde um eu estou trabalhando lá, me ligou a Ariane da Playboy. Minto! Era a Ariane mesmo. Marco Antônio, da Nova. Tem capa sexta-feira, meia-noite. você está brincando, meia-noite? falei, quem é a filha da? Marco uma capa, meia-noite. A gente vai acabar às 10 horas da manhã. A viuvinha do Senna, Adriane Galisteu. A gente vai furar a Playboy, vai dar ânsia, Ela está chegando do aeroporto, vai direto para o estúdio. Lá fui eu, já foi o Paixão à Primeira Vista. Eu já ia para Nova York, mas duro, tá, meninas? Com mil dólares de travel cheque e o que sobrava lá, eu comprava alguma coisinha para o trabalho. Tinha comprado o Bob de Velcro. Ela, surfista, linda, cabelo branco. Quando eu rolei o Bob, pegou muito. Quando eu soltei o Bob, ela ficou louca. Ah, amei. Parece a Cláudia Schiffer. Ela falou: Se eu fechar com a Playboy amanhã, eu vou te levar para a Grécia. Entrou por aqui, saiu por aqui. Cinco dias depois, eu embarcava para a Grécia ah. na Playboy, que mudou minha vida. Então, naquele tempo não tinha celular. E as todas as. A Playboy do século, né? E aí as repórteres me ligavam, lá sabia, descobriu onde eu estava. Conta alguma coisa, eu te dou uma nota estourada. Aí ligou a Toda Poderosa da Folha. Conta uma coisa quente aí. Eu falei, mas o que, que eu ganho? Te dou uma foto gigante na coluna de domingo, tua. Fizemos uma foto, eu vou contar, hein? Pelo amor de Deus, não conta a fonte. Fizemos uma foto. Ela depilando com uma gilete a periquita. Ah! Na verdade, foi um escândalo. Na verdade, eu fiz um bem, porque criou uma curiosidade tão grande para essa Playboy, que até bateu a Pamela Anderson, que era a mais vendida do mundo. Uhum. Já tinha saído 25 vezes na capa da Playboy americana, do SOS Malibu. Uhum. Depois, é, ela foi, eu, o título dela perdeu para a feiticeira, para tiazinha, que eu mesmo fiz também. Mas nenhuma delas tiveram o glamour da Playboy da Galisteu, J.R. Duran, Grécia, uhum. Ilha de Santorini, né? Aquele luxo todo, aquele hotel. E aí, quando eu voltei, eu fui em todos os programas, como o cabeleireiro que mudou, Adriane Galisteu. E aí, eu virei um cabeleireiro celebrity. Eu pulei de quatro cortes para 2025. Aí, eu comecei a ganhar muito dinheiro. Até estava muito feliz. Lá no Beca, trabalhava num puta salão, na com freire. Trabalhava muito, pegava o checão. Comecei a comprar coisas, né? Para ajudar todo mundo. Ia para Nova York bastante, e até o dia que uma cliente chegou, imagina, você é tão famoso, tem que ter seu salão. E, na vida, a, a linha tênue dá medo, eu tive medo também, eu sou humano, isso é inerente ao ser humano. Mas a linha tênue dos... Bem-sucedidos por os medíocres. Medíocre é quem tem aquela vidinha, faz todo dia igual, acorda, vai trabalhar, chega à noite, toma banho, come alguma coisa, dá uma trepadinha por semana, né? É os medíocres não têm medo de arriscar. Eu já era um puta salário do Beca, arrimo de família já ganhava bem já ia para Nova York duas vezes por ano já tinha um carro bacana e se não der certo meu salão né uhum. dá medo dá, Sim. me arrisquei o salão explodiu uhum. aí eu comecei a ganhar dinheiro mesmo aí realizo os sonhos apartamento lembra falei da uhum. apartamento do Ray gigantesco Dá o ah, um duplex para a irmã, com um jacuzzi no terraço, dá uma casa com piscina para outra lá na praia, e não sei que lá, e carro em Nova York. E eu cometi um erro que eu falo para todas as pessoas. Não façam o que eu fiz na minha vida. Eu, você tem que ter um dia para você, meu amor. Uhum. Eu não tinha um dia para mim. Eu me lembro que eu chegava em casa, eu botava assim o cheiro da massa da minha mãe do minestrone. Meu Deus, até quando eu vou aguentar essa vida, né? Porque era 20 clientes, 25, 15 horas em pé, saía de lá, comia meia-noite num único restaurante que estava aberto à meia-noite, né, para não deixar minha mãe acordada e dormia de barriga cheia, no dia seguinte já estava acordado às 8 horas da manhã, já estava preparando. E aí não pode. Tem que ter um dia para é você, né, fazer é. isso. Sabe? E eu pensava, não é meu momento, é meu momento. E aí a vida, se você não para, ela para com você. Hum, com certeza. Vi do anos de 2015. Eu já literalmente um cabeleiro Famoso, rico. E faltava só uma coisa cons conseguir: a, ser a cara de uma marca internacional. A Avon usou minha imagem no mundo inteiro. Eu ganhava milhões para fazer duas diárias de foto por ano. Usar, só usar minha imagem em todos os países que falava latina, português, castelhano, que onde passa as novelas, uhum. né? Brasileiras. E aí, meu amor, no ano de 2015 eu comecei a sentir muito cansaço em dezembro. Falei, gente, já tenho 50 anos, sabe? Já tenho 50 anos, né? Dezembro é pauleira mesmo. E olha o que é a mente, meninas. Eu tenho que aguentar até o Natal. Porque o Natal, eu vou pro Copacabana Palace como a vida inteira. Eu ia e passava 15 dias. Olha a mente, hein? Aguentei até o, até o Natal. No dia do Natal, acordei com um inchaço aqui embaixo do braço. Hum. Ia pro Copa à noite, dia 25. Vou no hospital mais famoso de São Paulo. Não vou falar nome, né? Vocês sabem. Uhum. Vou lá, o médico me olhando com uma cara, né? Tipo, filha da. Né? Dia de Natal, enchei meu saco. Ele lá, chavecando, né? Conversando com as enfermeiras. Pedi um monte de exame ali, já ficou pronto rapidinho. Não é nada. É um... Uma... Como chamava a né ingua. ingua Não é nada, eu vou pro Copa. Cheguei no Copa, menina, já não era mais eu. Tá? Eu deitava para descansar. Eu adorava boate, The Week, <laughs> é, Bote gay, Le Boy, eu ia de segunda a segunda, né? E aí... Deitava, acordava 11 horas da noite, assustado... Ensopada a cama inteira, sudorese, tinha que trocar tudo. Aí né? nem saía, não tinha nem ânimo. falei: a gente sabe no âmago, né? Não, não, tá é, na não é nada legal, alguma coisa ruim. Fui lá no hospital mais famoso do Rio, fiquei cinco horas lá no PS, médico bonito de Olazul, que esqueça a cara dele, não é nada, é uma íngua. Peguei. Fiquei lá, ainda fiz uma capa com a Letícia, a Bricower, lá no Copa, e descobri que eu estava lá. E aí, meu minha mãe filho, vem embora, você não está bem. Voltei, tirei a biópsia, né? No médico aqui no Einstein, Aí veio a bomba por telefone, né? Você tem um linfoma não O que, que é isso? Igualzinho do Janequinha. Hum. Sentei na cama, como eu vou dar essa notícia para os meus velhinhos, meu pai e minha mãe? Só pensava nisso. Fui no médico, comecei a quimioterapia no dia seguinte, né? E aí, para minha surpresa, muito importante, gente: se vocês forem dar chamada aí, tem que vir isso que eu vou falar agora. O medo só tem poder até que você o encare de frente. Quando você encara o medo, ele perde a força. Né? Aí eu ouvia protocolo de quimioterapia. O que, que é isso? Dizer vai ter que fazer vários protocolos, tirar líquor da cabeça, hum. uma agulha grossa. Gente, quase morri. Pulsão, né? Chegava lá. Tudo bem que não era tomar um sunday do McDonald's, que é uma delícia. Mas, gente, o médico tinha uma mão tão boa, eu nem sei se sentia uma picadinha, não podia se mexer durante duas horas. Às vezes pegavam muito ruim, que não pegava no lugar certo, ficava picando, saía sangue na cama. Deus me, Ai, meu Deus, me dê paciência, eu não vou dar um escândalo. Ai, paciência, pai, paciência. Mas passa. O enjoo, eu tomava um comprimido, ele passava. O mais difícil foi, e eu escondia, porque com medo de cliente sumir, preconceito, a Avon cancelar meu contrato, milionário, cancelou mesmo, né? Depois eu vou contar, outra outra, outra etapa. Subi minhas clientes, preconceito. E aí, um dia, eles falam, em 14 dias cai Você tudo cabelo. Você continuou trabalhando? Nossa, muito! Vou te contar. Você estava com a Anitta na época, né? Eu cheguei, é. Eu cheguei 14 dias. Eu falei, imagina, meu cabelo não vai cair. Eu sou abençoado. Não senti nem enjoo, só um pouquinho. Meninas, quando eu acordo, a flor cheia de cabelo, assim. Cadê? Que eu fiz assim. Aí eu tudo na minha mão, eu dei um grito. Aí fui tomar banho. Quando eu tomei banho, é cronométrico, 14, 15 dias eles avisam. Quando eu tomei banho, o ralo ficou desse tamanho de cabelo. Falei, não, não, não vou ficar com um buraco aqui, um pouquinho de cabelo aqui, nada disso. Peguei, pai, me leva aí no barbeiro. Aí na frente levou, cheguei no barbeiro, passa na vale, igual Kojak. Pode passar. O barbeiro não acreditava, barbeiro de 10 reais, né, gente? Tô com a cabeça do Biage. só que eu era bombadinho, sempre gostei de corpão, bombadinho. Às vezes da boate, vivia em Nova York, tirava a camisa. Eu fazia o. Como se chama? O Gay Scenario. Se entregava. Né? né? Então, murcharia. <laughs> e aí, do tomei uma série de bomba. Não, façam isso! Era 14 injeção na décima, meu fígado já foi pra coia Parei, pelo amor de Deus, eu vou morrer. Nunca mais tomei nada na minha vida. Nem shake, whey, protein. Mas foi bonito para Nova York. Hein? Tirei a camisa, dançava. Daí, daquele tempo, eu bebia drink. Tinha os drinks da moda, né? Wi-Fi, Cuba Libre, depois a gente fiz os drinks muda também. Cachorro também tem moda. <laughs> Você lembra? Quando eu era duro. Pobre cachorro, minha tia é pequenez. Cachorro de pobre era piquinês. Agora é 10 mil dólares. Lembra a última vez que você viu um piquinês? É verdade? Assim. Está em extinção, meu amor. É cachorro de Feng shui, milionário. Se você encontrar sem assim, uma mancha branca, você vende por 20 mil dólares lá fora. Cachorro muda, planta muda. Lembra quando eu era, eu morava ali, né? Era é, Samambaia. Uhum. É a, Agora, imagina, samambaia é planta de pobre. Agora voltou, chiquérrimo. É, suculentas. No Tipriani tem duas é, coluna grega e duas samambaia. Eu falo, adoro essa planta. Me lembro, tempo que eu era duro. Eu quero duas samambaia na minha casa. Sabe? Eu quero duas samambaia na minha casa. Tem outro que chama... Até, é. Lembra Cocker Spaniel? Você não vê mais. Meu Deus, o Cocker, eu amava o Cocker. Não, agora é os cachorros da moda, aquele, né? Como que chama? Lulu da Pomerânia. É Lulu da lulu Lulu, não, é Splitz. Ah, é, Splitz alemão. Splitz, é. Splitz alemão. É. Agora tem o Pitbull que não tem, desse tamanho, a perninha. Splitz né? anão. É, é. né? E aí, e tinha o um poodle gigante, que era de madame, assim, um que eu chegava com o poodle gigante do o rabinho de pompom, né? É, e a cabeça é, também, assim, de pompom. É, né, o cachorro era mais fresco, você mexia. <laughs> Ai, que lindo o cachorro assim. Você oferecia um café, ele aceitava. É. <laughs> e aí, por que, que eu tava falando isso? Que eu... é... Você estava falando da sua vida. Que esse... é. Ah, então. Aí, da químio. Aí, gente. Bom, eu ia trabalhar... Aí chegou a Anitta e eu, bombadinho, careca. As mesmas pessoas que eu sou, um dos mais bombados no mundo no digital, né? As mesmas pessoas que te adoram ah, na, na, na internet, quando eu posto... A Anitta chegou, ''Ai, ah, é meio louco, tá bem bofão. O que, que é? Promessa para o meu pai.'' Internado, meu pai estava mesmo. Posso postar? Pode. Imagina Nita Anitta, naquele tempo, tinha que 10 milhões de seguidores. Quando eu postei, repostei ela, já começou. Ai, tá esquisito. Olha a sobrancelha, tá rala. E uhum. aí eu trabalhei até onde deu. Me lembro que eu fiz uma capa com aquela linda, era a primeira capa da Cosmopolita. Eu já estava na quarta quimioterapia. Aí já era onde eu entrava tchic, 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 Ninguém falava nada, ninguém tinha coragem de perguntar, né? Era aquela aí na milha, tem um cabelo essa menina, e era a prima quando a nova ia passar a chamar Cosmopolitan, né? Falei, não posso perder essa capa, gente. Eu fui, tomei noite inteira aqui, meus sacão desse tamanho, é vermelho a quimioterapia, você já viu como é? É um eu saco vermelho desse tamanho, ou laranja. Tomei a quimioterapia, fui fazer essa capa, eu estava assim. Eu encostei. E aí, tá tudo bem, Marco? Tá tudo ótimo. Nem sei como é a proteção divina. O cabelo saiu e eu fiz a capa da Cosmo. Mas foi a última. E chegou uma hora que não dá. Você fica aquele semblante uhum. mesmo, tadinho. Debilitado, né? Do meu amor, do, do que eu mais adoro no mundo, que o Cazuza, fiquei com aquela cor dele, tadinho no final. É muito parecido, né? Aí não dá mais. Aí eu sumi e eu não falava nada. Me mataram. Uma cliente foi no meu enterro. Inclusive, isso aqui que vocês estão vendo. Coisa? É Como assim? Que história é, é essa? É. Boa, boa. Juro, a cliente foi no e meu enterro. Ela foi. Enterro. Caraca. Ela falou pra manicure. Falou. Aí, gente. Essa prometida. Juro por Deus, contou na minha irmã. Aí. Né? Só que eu, graças ao digital, né, e tinha uma foto minha gigante da Avon. Meu salão é muito grande, vocês têm que ir, é um luxo. Tinha uma foto maravilhosa minha, feita pelo J.R. Duran, que eu mandei cortar o Avon e ficou só eu lindo, maravilhoso lá, né? Uhum. E aí, as clientes iam lá, eu não estava, elas faziam selfie com a minha foto. Parecia que eu estava no salão. E o povo mandava foto dos cabelos, das maquiagens, eu postava quando eu aguentava levantar o celular. Uhum. Gente, que é uma coisa, essa doença é, in, é inexplicável. O tratamento não estava fazendo efeito? Meu amor, então eu tive alta no, na quim, quinta quimioterapia, curado, Vou, já voltei, né? Voltou a trabalhar. Comecei a sentir uma falta de ar. Sônia, me leva para o hospital. Aí veio a bomba. Saí de lá seis meses depois. 45 dias em coma. Eu tive tudo. Quando o médico falou, não tem mais o que fazer. Só a ECMO, que é essa máquina que o Paulo Gustavo ficou. Uhum. Eu ressuscitei. Uhum. Eu sou o único primeiro sobrevivente da Ecmo. Se você vai no, na, no BP Mirante Beneficência Portuguesa, Sim. Tô, o hospital inteiro me adora, né, Sônia? Ai, tava uma briga para vir aqui te atender. Olha o Highlander, olha o milagre, é uma festa quando eu chego lá. Desculpa perguntar, mas você teve que voltar por, por quê? Foi... Eu tive a, a quimioterapia, uma doença tão avassaladora, parou de fazer efeito. E aí, meu amor, eu tive que começar. Eu comecei a ter parada cardíaca. Quantas foram, né? Quatro paradas. Uma Nossa, de nove minutos do dia que fui internado com a falta de ar. Aí complicou o pulmão, operei o coração. Operei o coração com o papo. Eu nunca soube que eu tinha nada no coração. Uma semana antes, eu careca, tá, foi lá para do Forte, aquele carrinho... Meu aniversário, a Sônia, meu pai, minha mãe, eu podia, eu podia cair duro ali, o, o coração. Eles não falam, mas eu, te, eu nunca soube nada na minha vida. Eu era marombeiro de academia. Eu tenho certeza que foi a quimioterapia que uhum. me trouxe. Você acha que enfraqueceu? Ah, sim. É, debilitou. Com certeza. Aí, meu amor, eu, saí, seis, eu acordei do coma. Como né? foi devido o... à parada? É, coma de tudo coma uhum. induzido. E aí, meu amor, 45 dias em coma, quando eu acordei, eu já tinha cabelo, álcool gel, eu sentia um calor, aí eu fazia quimio intratecal. Eu fui curado, só que eu fiz tanta intratecal, a químio da coluna, que me curou. Eu estou curado há sete anos, Nossa. mas eu tive uma lesão medular, um efeito da né, quimioterapia. Sentei na cama, meu amor. Fui para o tempo médico, eu vou voltar a andar. Quando eu a... A, capa... a capa da veja, né? Foi a glória. Ninguém, não é ego, ninguém tem ego de sair uma caveira na capa da veja, né? Assumindo a melhor coisa que eu fiz na minha vida. né é graças a Deus, de todas as graças, se tem uma coisa até para rir, Bom, eu voltei para casa, cadeira de roda, depois andador. Uh, falei para o médico, eu vou voltar a andar? Não posso prometer. Vou sim, porque eu acredito no meu poder e no poder de Deus. Uhum. Bom, cheguei em casa, depois de um tempo, um pouquinho só mais gordo, no andador, falei, eu quero um jantar chiquérrimo no Bela Sintra, só os médicos que eu gosto. Um jantar de gratidão me animei tanto com eles me animei tanto com eles postei a foto que eu não postava nada meu faz um ano já tinham me matado já tinham tudo né e não sei eu caveira cheguei em casa abri o celular 50 mil Comentários Guerreiro, você vai ficar bom Te amo E o telefone tocando O publisher da Veja Marco Antônio Poxa, vi que você foi no Bela Cinza Você é um personagem paulistano Você tem ideia da tua dimensão A tua história Você pode impactar muitas vidas Você pode Vamos a falar a verdade Eu peguei do sou bobo, né Vai ser capa? Ele, claro, eu vou, de... é, vou derrubar bom. a capa. Eu falei, mas tem que ser em casa! Ah, eu eu não ando, a capa tem que ser aqui em casa. Uhum. né? Isso não é problema. A gente fotografa que a revista fecha por, por blocos, né? A gente faz a capa amanhã e você dá a entrevista depois de amanhã, que é muito longa. Ok. Isso foi na quarta-feira, gente, na sexta, eu estava na capa da Veja, já que os assinantes fizeram. Esse telefone levou um mês, gente, que eu nunca mais via. Não parava de tocar. Por que você não me contou? Você mudou minha história. E aí, gente, eu passo, o medo que eu tinha de, de preconceito, não, eu fui abraçado pelos brasileiros eu saía para jantar né Sônia Ei, o povo do carro te amo guerreiro E aí quando eu sentei na cama eu falei "Epa posso levar um tempão para andar passou um filme na minha frente olha da onde eu saí tudo que eu construí Eu não nasci para como dizem Nova York né síndrome do por me... Pobre de mim, pobrezinho, não, não, né? Eu vou virar um palestrante. Eu vou ganhar dinheiro com a minha história e vou impactar vidas. Uhum. E aí a, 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 a veja foi a mais comentada da história. No dia seguinte me ligou Alexandra Zapparoli, é a publisher da Abril. Eu quero ir na tua casa, Meu Deus, Deus, dá abril Que essa mulher quer falar comigo? Olha, foi um estrondo a tua capa, nem a gente esperava. Queremos fazer o teu livro, meu amor. Eu fiz muita comioterapia, eu não lembro nem meu nome, eu não <laughs> lembro o que eu comi. Se eu segurar muito, eu faço xixi nas calças. Não dá para fazer um livro, não, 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 isso dá é com você. O jornalista mais brilhante nosso, João Batista Júnior, ele vem aqui e passa uma horinha por dia. Uhum. Né? E aí, meu amor, quando eu vi, o livro estava pronto, né? Só. E eu, eu quero ler o livro. Ele enrolou até o último minuto. Por quê? Quando você entrega para ser biografado, eles vão atrás, né, meu amor? conta tudo. Então, tem coisas que eu não, eu não me arrependo de nada. Ali tá a minha vida exposta. É um livro aberto, literalmente. um livro né? aberto, mas por livro. Eu não teria botado que eu chamava o concorrente de véia Para quê? Só cutucar, <laughs> sabe? Mas tudo bem. <laughs> né, Tudo bem. Mas o livro tava lá e aí eu comecei a é, sentir o gostinho de palestrar. Fui até para o Japão para Milão palestrando, que cobra isso? uma fortuna para palestrar e faço de graça também. Tudo que é AIDS, doença, coração, é, coração é câncer é, ou pessoal que trabalha hospital, ele tem a vida muito estressada, não dorme. Bom, eu já fiz médicos para 3 mil médicos, Nestlé, Ro Rocher Suíça e hospitais me convida, eu vou coisa mais linda as mulheres que estão em tratamento, careca, usando turbante, uhum. todas maquiadas, e eu falo com ela, depois eu recebo feedback, eu ia me matar. Eu tenho lobos no último grau, ouvi tua palestra, mudou minha vida, eu tô curada. Isso não tem preço. E eu ia querer, né? E aí Bom, aconteceu tudo isso, eu voltei a trabalhar sentado. Ah, tem o vidente. Posso contar mais uma claro. antes de acabar? Pode. Porque imagina que ele tá acabando, né? O... É, a gente tem pergunta tem na pergunta, plataforma. Da galera. Aí é. a Ai, vai... do Vizan... O vidente é ótimo. O um vidente na higienópolis chamado Maurício. Ele existe ainda. Ele lê o copo d'água. Você pega assim no copo d'água. Hum. Eu era o rei da Nova York. Tudo que você vê. Psychic palm reading, eu ia tudo truque, tudo truqueira não acerta o nó, só dinheiro que você gasta não vá nessas bobagens mas esse vidente você põe a mão assim pensa, solta a mão do copo e olha eu, dentes um piano, cabelo preto pintado sem um fio branco, ele virou nossa, engraçado te vejo muito doente de cabeça branca é, mas olha, você vai viver e você vai ficar mais famoso ainda do que você era. Quando você vai nesses lugares, você quer saber o quê? Afetivo. <laughs> Falei, mas escuta, e afetivo, e afetivo. Engraçado, tua vida afetiva, a vida inteira é congelada. Mas fama. E dinheiro nunca vai ser problema. Eu, tá ótimo! Ah, que eu só faltava, tá é, congelado tá, é. e duro! Nossa, aí não, né? Doente de cabelo branco. É, saí de lá falei para essa: detestei esse cara. <laughs> me viu doente de cabeça branca e a vida afetiva congelada. E ele falou assim: você vai lembrar de mim. Nossa! Meu amor, pra quê? Me aconteceu tudo isso, eu nunca mais lembrei dele. Um dia eu estava lá em casa, minha irmã, vai para o salão um pouquinho, vai de andador. Que você fica o dia inteiro olhando para aquilo, lembrando. Que eu estava doente, eu estou me recuperando. E orgulho, né? Ai, vão me ver de andador. Eu ia na calçada, eles vinham tudo me ver no carro. Toca o telefone, Marco Antônio, desculpa, eu não, Rício Vidente. E o médico falava, vai trabalhar. E minha família, não, eu só vou quando eu estiver de bengala. Você desculpe, eu tenho uma mentora que fala comigo no meu ouvido. Era o cara. Era. era. Uhum. Eu não quero que você venha aqui, eu não estou ligando para nada. Ela tem falado direto comigo. Você tem que voltar a trabalhar, senão o teu, teu salão vai quebrar. Você vai voltar para lá, a energia do salão vai voltar para você e a tua vai voltar para lá. As clientes vão voltar tudo. Menina, eu precisava ouvir isso de fora. Eu fiquei tão contente que eu mandei um perfume da Creed, 4 mil reais para ele. <laughs> Essa, você tá louco! Cadê <laughs> é, um eu estoque mandei, de água? eu mandei um perfume da Creed. Eu falei, querido, é um salário, dois salários, mais que isso, e três salários, né? Desse perfume não vai dar para ninguém, não. Imagina que eu vou dar o perfume que você me deu, <laughs> nunca mais voltei lá, né? Aí tá até no meu livro que eu vou mandar para vocês tem um capítulo o Vidente. Como chama o livro? O livro, o Beleza da Vida que a é meu best-seller. Vou mandar para vocês que eu palestro em tudo quanto é lugar já fiz centenas, né? Aí veio a pandemia, né, meninas? E a pandemia eu vou te falava, viu? Foi quase pior que o câncer, tá? Não foi brincadeira. Botei milhões ali dentro que eu ganhei da Von para ficar aberto. Não mandei ninguém embora. E, ó, vamos à luta. Trabalha e é tudo de novo. Uhum. Uhum. E tá aí o salão com 140 funcionários, é isso? 140. Pode fazer perguntas. Ó, tá mandaram boa. aqui na plataforma, hein? Olha só. Peraí. O seu xará. O Marco mandou uma pergunta aqui, ó, o Marco Andrade. Salve, salve, viajantes. Marco é uma pessoa incrível. Talvez seja o nome, né? <laughs> Tive a oportunidade de conhecê-lo quando eu trabalhava no marketing da Ikea. Qual a maior lição que você teve em todos esses anos trabalhando com diversas celebridades? Beijos, galerinha. A melhor lição que todo mundo é igual. Então você imagina, eu pentei Sherry Stone, eu pentei Caroline Herrera, o um mito, né? Nossa. Todo mundo é igual, tem dia de olheira, tem dor de barriga, toma o pé na bunda, você entendeu? É demitido, deve no banco, tem que se virar. Mas só depende, meu amor, como você reage a isso. O lado sombrio da vida. Eu costumo dizer. Você, eu fui no fundo do poço, né? Mas no meu fundo do poço... Olha, essa é boa pra você botar aí também, hein? Tem <laughs> mola, não tem cola, tá? Uhum. Levanta e vamos à luta. É que nem aquela história, eu vou começar a malhar, vontade não dá mesmo. Que coisa pior do que malhar? A gente não é gostoso, mas o efeito é rápido. No frio, ah, tá é tão gostoso essa cama. Dá o primeiro... Passo. Outra coisa também que eu aprendi na vida: nenhum cabeleireiro chegou onde eu cheguei, né? Aqui no Brasil. Se você botar no Google cabeleireiros mais famosos do mundo, eu estou sempre entre o primeiro e o segundo do mundo, do planeta. Mesmo depois do câncer, não tem essa de gênio, eu não sou mais do que ninguém. É repetição. O sucesso realmente é treinável. Quando eu botei você cabeleireiro, eu vou ajudar a minha família. Aí para mim não serve. Aí você você é um bom cabeleireiro, sabe? Não, eu vou ser o cabeleireiro o maior de todos. Aí não tem mais volta treina, faz de novo, sabe? Ah, eu estou fazendo o um estilismo, meu desenho não é bonito. Vai, faz de novo. Vai, faz de novo. Chega uma hora, meu amor. E quando você faz muito do mesmo, você se torna um expert. Aí as pessoas te indicam, sabe? O boca a boca que ainda é mais do que qualquer Instagram. É Nossa, toma esse tapa aí, essa dica. Muito bom. Tem mais coisa, né, minha parte? O Everton Felipe mandou aqui, ó. Pergunta. Pro Marco, qual foi o cabelo ma que mais impactou positivamente na sua carreira? Vou só terminar a, a pergunta aqui, porque tem uma, uma mensagem sequente. Enquanto você vai pensando no cabelo aí, ele mandou assim: Ó, Cris, manda um beijo especial para Marcela Diniz. Você é uma referência para a vida dela. Nós estamos passando por um momento difícil de término. Só queria que mandasse um beijo para ela dizer que ela é uma mulher incrível. Fiquem com Deus. Marcela Diniz, um beijo enorme para você. Tá? Eu não sei qual é a situação que vocês estão, mas fico feliz se de alguma forma a minha história, o que aconteceu comigo, te ajude de alguma forma. Um beijo, fique bem, tá? E é isso, força. E homem né? é que nem táxi, amor. Bem outro e às vezes melhor, mais novo e mais bonito. <risos> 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 Ninguém morre do coração. Passa e a gente fica fortalecido. Muito bom. Um beijo, um beijo, Marcela, para você. E aí, qual foi o cabelo que mais impactou para você? Ah, o da Galisteu, né, gente? Eu, odeio. Eu me tornei o rei das loiras. Eu construí tudo na minha vida em cima dessa. Hoje em dia tem muitas morenas iluminadas, né? Mas foi o da Galisteu, não tem a sombra de dúvida, né? E uma capa de nova. A Ana Paula Rosa também, os cachinhos, né? Uhum. O mito. Tem, tem mulheres que nascem uma cada década, né? Que são belezas fora do, da caixinha. A Elizabeth Taylor na década dela, né? A Ana Paula Rosa na década dela, que a gente chama a câmera deita para ela. Quando eu vi a Ana Paula Rosa a primeira vez na, na assim, na, dentro da câmera do fotógrafo, eu falei, ah! Menina, você é a mulher mais linda do mundo. Você sabia? Ela fala, você é louco. <laughs> né? É, você é a menina mais linda do mundo. E depois, hoje em dia, né? que nem a Isabelle Fontana, eu acho ela a mais linda ela do mundo. Também. também. Né? Maravilhosa. A cara dela. Então, essas nasce... Uma vez por mundo. E eu acompanhei as mudanças. O meu maior orgulho na vida, né? Primeiro, eu trouxe dignidade para a profissão de cabeleireiro. Antes de mim era ser assim, ó, oh, o viadinho não estudou? Vai ser cabeleireiro, olha a piriguete, a mãe solteira, né? Vai ser cabeleireira maquiadora. Não. Eu trouxe dignidade. Há 20 anos atrás eu saí na capa da Veja São Paulo, que é a Glória. Né? A Cicarella aqui do lado, que é a casaco, fenômeno, e a Galisteu no outro lado. Deve ter os 18 que eu já tinha conseguido meu primeiro milhão de dólares. Era muito dinheiro na época. sabe? Então eu vou palestrar. Hoje em dia tá assim. O que você quer que põe no telão? Entrepreneur, que é a palavra da moda? Não, cabeleireiro. Eu tenho orgulho de ser cabeleireiro. Quando eu falo isso, o povo. É, e é verdade. Sabe, gente? E hoje em dia é muito mais fácil do que eu comecei. Uhum. Tem as redes digitais. Sabe que é o que é ser, ser empreendedora? Que nenhuma amiga minha. Até faz tempo que eu não a vejo. Ela faz o brigadeiro mais saboroso do mundo. Na pandemia, ela foi na 25 de março, pegou uma caixa lindíssima, barato, começou a postar, meu amor. Ela teve um dia, um desses dias dos namorados, não sei o que, ela vendeu 500 caixas, foi para Nova York, era o sonho da vida dela, de bonitinha. Uma outra fazia santinho de gesso e pintava a mão, olhando a mãe costureira. Um rolo de renda dourada. E se eu cortar e fazer um manto de rede que sobrou da minha mãe do vestido daquele vestido? Vendeu 600 centinhos no dia das mães. Você entendeu? Então é muito mais fácil agora. Sabe? Você, Antigamente né, você vê na internet cursos. De... É baratinho, mil reais em 12 vezes. Você vai lá, não entendi direito como ele cortou esse vestido. Vai e volta. Não Não vi como ele cortou essa franja. Vai e volta. Fazer curso em Paris e Nova York, você vai depois de bonita, meu amor. Hum. Tá tudo aqui. São Paulo é uma cidade. É mais que Nova York. É um museu a céu, céu aberto. Tem muita coisa gratuita. Gratuita, tem exposições que um dia, né? Esses dias eu fui em um evento, eu ainda não consigo andar muitas distâncias, mesmo estando bem, né? Birapuera tem carrinho igual, não sabia disso, é uma coisa nova. É. Igual Central Park, o motorista era um gato, meninas, <laughs> né? E aí você roda lá, muito baratinho, explicando. Eu não sabia, eu nasci em São Paulo, eu tenho orgulho de ser paulistano. A minha família já nasceu no interior, né só? So? Então, eu vi uma, um toco lindo de uma árvore lá, um banco, do maior artista alemão. Eu vi uma escultura que é do Brechere, e eu não uhum. sabia que era do Brechere, sabe? Eu vi restaurantes caríssimos, que agora tem um... Uh, uh, bus, como que chama? Que veio de no ônibus? O Track Foods. É, food Truck. O food Truck. É. O sanduíche com a carne louca desse chefe famoso. Gente, São Paulo é um escândalo. É verdade. Eu toda vez que, todo domingo, adoro eu Paulo. adoro a Avenida Paulista. Amo. Eu, eu ia naquela. Antes de me acontecer isso, eu ia na Livraria Cultura. E eu ia eu sozinho. Vai. Né? Eu ia sozinho. Ah, tem que dar três livros que muda a vida. Primeiro, o meu, minha história impacta a vida. Eu não fico com um centavo. Eu acho que custa R$ 29,90. Vai todo para doação. Né? Uh, o Poder do Agora, do Eckhart Tolle. Uh, o Eckhart Tolle. Ah, o Amo, dessa grossura, mas você pode ver podcast de graça do... Espera aí, eu vou lembrar. Oh, meu Deus! A Lei do Triunfo, uh -huh. de Napoleão Rio. Outra coisa, a maior coisa, é o procedimento na minha vida. Quando você entra no sono, as ondas do nosso cérebro, que está tudo aqui, o nosso futuro está aqui, a nossa cura está aqui, são ondas teta. Então, não liga nesses programas desgraçado que só passa doença. Agora quebra quebra de Brasília, eu não sou alienado. eu sei o que aconteceu essa tragédia, essa coisa tão triste, mas não empregue o que se empregar o teu subconsciente. O teu subconsciente vai ruminar a noite inteira com aquela notícia ruim, uhum. sabe? Coloque Mozart baixinho que é 432 hertz a vibração que é a voz de Deus é quando você acorda no dia seguinte você tem uma ideia brilhante né esse sofá lindo existe porque no passado alguém teve essa ideia né uhum. esse anel existe porque alguém teve essa ideia então não leia não veja essas notícias que é só esses programas da tarde desgraçado que é só tragédia. morte tragédia e o que você teme se atraia. ó oh, última pergunta aqui da Dani salve salve viajantes oi Marco no período que você ficou em coma você teve alguma experiência sobrenatural ou visão não eu não tive eu adoraria ter tido essa experiência que vai no fim do túnel né e, e voltou não o que acontece, eu tenho uma fé inabalável. Eu, eu adoro hospital. Vou fazer exame lá? Nem posso falar isso que universo... Eu vou fazer exame lá? Não dá tempo de eu sentar do cara já picado. Eu durmo, fico duas horas lá. Eu acho que lá é um lugar... Anjos aportam ali, né? Então, eu senti uma calma e uma certeza, né? Que tudo ia dar certo. Isso se chama... E, e aí foi o punk, né, a gente? Uhum. tinha uma ferida de 13, aqui na sacra, chama sacro, né? Chama essa região, de tanto ficar deitado, 13 centímetros por 8 de ah, profundidade. Traguinho. A única coisa que a minha mente ainda lembra, dá um arrepiozinho, e todo dia tinha que desbastar ela, se imaginador. Mas também desbastou, botava curativo, eu vi uma vez só no celular, não quero nunca mais ver. Você escutava alguém indo te visitar ou se Ah, era engraçadíssimo porque e a crente pode subir Gritando, é, vale. Daqui a pouco estava lá crente, aí estava lá embaixo o Pai de Santo. Meu Deus, não pode se encontrar aqui, vai dar confusão. Espera um pouco, manda subir também. E é o Padre, que eu sou católico. Tudo é válido, Olá. meu amor. É tudo fé. Vem é, do bem, mal não é, faz. Você né? entendeu? Deu certo. É, e aí eu ganhei todo mundo que eu sou devoto a Nossa Senhora, de Aparecida e Fátima. E o povo me mandava, acho que eu tenho umas 200 em casa, né? Não dei pra ninguém, porque quem me manda uma coisa dessa? É. Você entendeu? Então tem meu altar lá com todas elas lindas. E quando teve a Covid, minha casa inteira internada. E eu não podia de Covid, né? É. Falei, Deus, eu tive tudo. Dessa você uhum. me poupa, uhum. hein? É. E não tive mesmo. Graças ela, a Deus. Ela, meu pai, meu pai faleceu, minha mãe internada e eu com é empregada lá é em casa de Bengala, e eu pro médico, eu quero ir, que eu acho que eu vou fazer teste, eu vou estar também. Fique em casa, não mexa em time que está ganhando. Uhum, fica aí. E eu, se eu peguei, eu nem senti. E depois, quando eu fiz o teste, não tinha nada para viajar, né? Caraca, que história, hein? Que história, Caramba. hein, Mar? Muito obrigada por você ter vindo Eu agradeço. A sempre fala, você fala muito, coitados, você não deixa eles falarem, mas eu vi aqui é, é longo ótimo, mesmo, é, né? Não, é, é. é? Não, deu tempo e de contar. A gente se emocionou, a gente riu, foi ótimo. Foi vocês ótimo, uma são baita modernas, vocês são lindas. Estou esperando vocês lá. Nossa, Poxa, a a gente vou, vai. Hein? é muito fácil eu mandar para vocês o livro. Não, pegar em mãos, tomar café e ele comigo. Lá no salão, tá bom. Autografar o livro, se quiser cortar a pontinha, cortar cabelo, eu também corto. Combinado. Um Boa. beijo para todo mundo, né? E, ó, acredite nos teus sonhos, faça a carta hoje mesmo, escreva lápis onde você quer estar daqui um ano, três, cinco e dez anos. Dobra, põe na Bíblia, no Salmo 1. E não mostre para ninguém. Nem para marido, né, gente? Vamos lembrar que a gente está marido hoje e inimigo amanhã, né? Todo mundo já viu esse Tava filme. Estava lindo o ensinamento. É. Não mostra, é você com o universo. Maravilhoso. Muito bom. Marco, qual que são é as suas redes sociais? Ai, pelo amor de Deus, me sigam, gente. MBAD. MBAD. Né? E o bombo também no fanpage, viu? É diferente. O post do fanpage é uma coisa e do Instagram. E no vão Facebook, ver fanpage, meu é isso? No dia a dia. É. A rota do pastéis, meu mundo glamouroso, quem passou no salão, quem mudou, a franja do momento, quem corta... Essa eu preciso fran... saber. Franja do momento. Não é? For... Corta a franja em casa, <laughs> e tá tudo lá. <laughs> eu <me> entendi, <laughs> entendi é a ou Não, mas só. ele falou aqui no off é que vocês não escutaram, a Cris mesmo que corta a franja dela, falou que tá perfeita, perfeita. tá? Selo Marco é de, é. de oh, qualidade. Tá Olha só a cabelo bom, cabelo brilhante. <laughs> Olha lá. Muito obrigado, Então menina. sigam é ele em vocês. todas as redes sociais, tá bom? Também tem o livro, vão lá no salão também. Ah, né? Compra Sim. na Amazon, compre no livro e faça a foto da golinha. É. Temos que fazer, hein? Sim. A foto... Aqui, olha essa luz poderosa que eu vou postar. É, a gente vai tirar agora. Com vocês. Você que ficou até, fico até aqui, se inscreve aí no canal do Vênus. Sigam a gente em todas as redes sociais, arroba o Vênus Podcast. Isso, e segue a gente também nas nossas redes pessoais, sensuais. Uhum. Cris Paiva com dois S e as e assine segue a gente lá. É isso. Perdão pelo atraso, eu moro do outro lado da cidade. Tranquilo. É, a, a gente tá aqui pra a você. A gente começou em ponto no nosso horário original. É, que ah, a, Coisa que a gente nunca faz. É verdade. Que se eu tivesse marcado as tês, eu às três, ia chegar às quatro. tem a corte começou... Agora só as três em pode. ponto pela primeira vez um beijo beijo